Oi, Oi gente! gente, até a mãozinha a gente tá fazendo igual <laughs> Tem que ter né, tem que ter então a vocês estão? Vocês estão bem? A gente tá ótimo Tudo ótimo, quartou. quartou E você esqueceu de usar rosa, eu tô As quartas hum. usamos rosa Na verdade você que esqueceu de vir de preto É, já já <laughs> vocês vão perceber, por quê Oi gente, muito obrigada por assistirem a gente Mais uma semaninha E essa semana não acaba hoje não, tá? Tem muita coisa aí Teremos amanhã, não, amanhã não Amanhã pode não tem? Não, amanhã não tem. Sábado e Teremos domingo. sábado e domingo. Pode lá no The Town. Uhul! Gente, estamos muito animadas. A gente postou a agenda aí no, no, no feed. Vai lá acompanhar que vai ter Ariel criolo, vai ser tudo, tá top. Gente. E eu quero falar o quê? Para você se inscrever aqui no canal, né, deixar o seu like, deixar um comentário bacana, um comentário legal, Por entendeu? Um elogio, sei lá. Ai, Só isso. Que graças... aquece o coraçãozinho da isso. gente. E também aqui na descrição tem o link dos nossos outros canais para vocês se inscreverem também, que é o canal de cortes, canal de shorts, canal de melhores momentos. Tem os nossos outros programas também. Toda segunda-feira tem Maternidade delas comigo e com a Vitube, falando muito sobre maternidade. É na sexta, falei errado. Toda segunda-feira tem o Pode entrar com o Lucas Rangel. E sexta-feira eu e a Vitube. E nos outros dias eu e Buzinha que vai vocês. E nossas redes sociais também, que tá cheia, assim, de conteúdo, uhum. tá? Pra vocês. Então, começando pelo Twitter, que é Pod Delas Podcast. Hoje tem a hashtag Rufiane. Rufiane. Rufi Ai, que é o shipper do nosso casal, gente. Fofíssimos. Rufiane no Pod Delas, tá? Caprichem na hashtag, nas perguntinhas, nos elogios. E depois a gente vai filtrar aqui e perguntar pra eles. Fechou? E também as outras redes sociais, como TikTok, pode delas. Instagram, pode delas também. Tá? Dominguinho a gente sempre posta a agenda, né? Da semana. Sim. Depois tá. vai ter dancinha. Então, você depois vai, vai lá sim, seguir. Vários cortes. É bem interessante você seguir a gente lá, tá? E Super superchat: cinco perguntinhas e cinco públicos No final, a gente dá aquela. Lida para vocês. Ah, Já sei tá, que você tá. fala, decorei. <laughs> Ô, galera, agora nossos convidados, esse casalzão que vocês estavam pedindo muito, conseguimos juntar a agenda desses dois, tá? Dispensa apresentações, né? Com vocês, Gabriel e e, e Murilo, <laughs> Aê, obrigado, e... gente. Obrigada, oh, obrigada a vocês. Finalmente deu certo, né? Pois é verdade. É. Quase que eu não consegui vir, mas deu certo. Que bom, tô muito feliz de estar sim. aqui de novo. Obrigada. Que bom que vocês. A gente tá muito feliz que deu certo, né? É. Porque a gente tava, ai, será que eles vão cancelar? O que vai acontecer? E mas preocupadas gente... também, né? É, com essa sim, vozinha, mas sim. tá tudo certo. Tá tudo certo. Ela tá uma delícia. A gente tava lá agora, né, sim, amor? Graças a Deus, tá bem melhor já. Né? Ela é apaixonada com Murilo, ela tá uma delícia. Graças oh. a Deus, tá. Bem melhor, a gente tá com o coração aliviado aqui. Que bom. Você né? falou na internet alguma coisa ou não? Falei, ah, falei. Tá. Ah, não, eu só falo pra tudo. para explicar explicar né? pra não galera aqui. É porque a Gabi mandou uma mensagem pra gente essa semana falando: gente, minha vozinha tá no hospital, então talvez eu não consiga ir. E a gente, obviamente, ficou muito preocupada, né? Com a avó dela. A gente falou, não, vai resolver aí, o que você tá tudo certo. E aí, a gente não sabia se ia ou não ia. A gente falou, não tá nas mãos de Deus, se tiver que vir, vem. Se não tiver, tá tudo certo. Mas que bom. Ai, que bom. Que vocês, bom. Tá bem, que que bom. vocês vieram. É. Não, e ela falou assim, vai lá. Eu falei, vó, eu tenho que trabalhar, é pra você ficar bonitinha. Final do mês eu volto. Aí ela falou assim, vai lá, você tem que ganhar dinheiro, vai. Ficou brava ainda. <laughs> Fofo. Demais. Tem que trabalhar. Que a gente, tem <laughs> que mandar um beijo pra ela, tá? Depois você mostra o. Vozita! Ela deve estar tá assistindo, ela deve aí, tá Provavelmente. Ai. Ela foi pro quarto. Vozita! <laughs> beijo, vozita! Beijo, voz! Muita ah, te amo! Melhoras pra você! A gente tá aqui, ó, trabalhando, tá? A netinha tá ganhando dinheiro! <risos> e, <risos> você, e você tava lá com ela? Tava. É isso? Eu tava fazendo show ontem, na verdade. Passei lá para buscar ela e pra, pra ver a vozita também. Foi ah, uma carona. É foi. Ô, gente, como é que é que, cê, que sua vida de show tá muito doida, né? Tá ah, demais, a gente tava, vocês estavam falando que a de você está corrida, né, e, e a minha também, assim, mais ou menos a me mesma pegada, assim, show pra caramba, essa semana, show de segunda a segunda, só pula domingo que a gente vai pro show do Bruno Mars, né, a gente se encontra lá, inclusive, Ah, ai, <laughs> vocês vão estar tá no detalhe é um dia e... mas graças a Deus, não podemos reclamar, né, Sim, trabalhando nunca. bastante. Mas a sua, acho que é um pouco mais difícil, porque é essa vida noturna. É difícil demais, é né, eu gente? Acho que dá pra perceber pelas minhas olheiras aí. Ele tá cansado. Não tá, não. <laughs> Ele tá muito cansado. Imagina, imagina. Eu fico pensando muito isso. A gente porque... troca muito a noite pelo dia, né? É. Isso é. E a é noite complicado. tem. Um horm... É questão hormonal também, Sim. né? Você precisa é você dormir, né? Sim. Pois é. é, porque aí você não descansa direito, aí você vai. Como que é? Os horários dos seus shows são mais ou menos que horas? Mais ou menos. Ah, geralmente vai de 11 horas da noite até 1 da manhã. E aí até voltar... Hoje vai ser um pouquinho mais tarde, né? Uhum. Mas é, são exceções. Geralmente é 11, meia noite, né? Onde que vai ser hoje? No Vila Country, aqui em São Paulo. Aí. Aproveitar para convidar a galera, todo mundo convidado aí. Tá Saindo tá daqui, ó, vai todo mundo. Partiu o Vila Cautra Partiu o Vila, <laughs> o Vila Nossa, é enorme lá, né? É, é. gigante. Lá é grande, lá é bem, bem, gostoso. Lá só rola muito sertanejo, né? Lá é só sertanejo. É só né? a única sertanejo. casa é que é só sertanejo do Brasil, eu acho. A Caramba. única casa do Brasil que, só, que é só sertanejo. Nossa, é enorme. E eu, é antiga, né? É, Se não for a única, como... é a maior. É alguma coisa assim, não é? É que é clássica demais também, né? É... Sim, bastante. muito Antiga, anos né? E aí, tá, pra você conseguir dar conta de só andando de, de jatinho, né? Você não consegue pegar avião normal, ah, voo tem que comercial. Ser. Tem que ser, tem que ser. Com a quantidade de shows que a gente tá fazendo. E pra até atender os lugares que a gente atende, a distância não, não daria pra, pra fazer de. De comercial. Sim. É. E aí, amiga, você tá indo acompanhando? Como é que tá? Nossa, amiga, esse tanto de show Quando que eu faço. <laughs> mas dá, assim, ela como vai. minha agenda é mais flexível, eu tento adaptar, assim, a alguns shows que eu quero ir, a alguns shows que a logística dá. A gente, eu sempre vou tentando conciliar, assim, mas em todos é muito difícil, porque é muito show e é muito cansativo também, né, amor? Eu tenho é, tem, coisas. Tem pra vezes fazer, que eu mas... até eu mesmo falo para ela, ó. Sim, então eu acho que. Você não vai, não. nem merece passar por isso. <laughs> A questão da logística. Eu falo, dá até dó de levar ela. Sabe De tanto que Teve não um dorme? uma semana que ia ser muito punk pra ele. Aí eu falei, assim, não, amor, eu vou e tal. Aí no final das contas ele pegou e falou assim: não, amor, melhor você não ir. Vai não ser merece. Tenso. Esse final de semana que você é, não vai. sem merece. dormir. Se não os complicado. dois, assim. eu vou assim, três shows num dia. Era um, que era três shows num dia. Aí tem lugar, não. porque assim. Aí, ainda bem shows, que ele né? vai no avião e tudo mais. Só que tem um lugar que o avião para e tem mais horas de van. Aí é muito tempo na estrada, é dormindo. Nossa, é, é bem e causativa, a voz? assim. A voz também tem que estar tá ali. O presente de Deus em casa. É o sono, né? <risos> também. <laughs> voz é sono, não, não tem como. Tem que, eu tento dormir nessas sequências de shows, eu tento, tento dormir o máximo que, que dá, porque é a única forma de recuperar a voz. Caraca. E aí, você estava dizendo que ia sair daqui na academia? Você vai na academia à noitão? Ah, hoje vai ter que ser. Se não, <laughs> Geralmente não... eu não vou à noitão, não. Geralmente eu vou umas quatro, cinco horas da tarde. Hum, tá. Mas hoje, pela correria, não deu tempo de ir mais cedo. Eu vou, pretendo ir depois do, do podcast aqui. O Murilo é muito aleatório. Ele gosta de treinar todos os dias, hum. independente do horário. Tipo, às vezes antes do show, eu tô indo pra academia. Rapidinho. Digo, gente, do nada você não vai Foi dar uma assim? cansadinha, não? Ah. Ele ia do lá treinar. Ah. Mas isso é bom também, né? Eu tô dá me Mas eu, me, mas eu, eu descanso na academia, é. assim. Eu treino já faz muitos que? anos. Eu, des... oh, eu <laughs> descanso. Não, a você cabeça, imagina o treino, a, né? A cabeça. Descansa a cabeça, né? E, ah, exercício físico também libera. Como é, que é o nome daquele hormônio, né? Endorfina. Endorfina, exatamente. Endorfina. Aí <laughs> dá um, né, um gás. dá ali um também. gás, é, dá uma, uma alegrada. É difícil Sim. de ir, mas depois que a gente volta, é bom, né? É, não, então. a gente sempre reclama no Eu demorei pré. muito tempo, mas eu demorei muito tempo pra falar assim, eu vou na academia porque eu gosto mesmo. Hoje em dia eu vou porque eu gosto. Não, eu fui muitos anos por e... obrigação. Eu tô, acho, há 20 anos. <laughs> você não gosta ainda, eu Gabi? Não ela você não gosta, gosta você... e também não vai. Amiga, claro, Para, tipo ela, ela assim, vai sempre que eu fecho. Eu sei que eu preciso. Não, agora ela até tá e bonitinha. eu me sinto mal quando eu não vou. Mas eu assim, falo, eu, tudo pra mim é tipo motivo pra eu não ir. Ai, qualquer coisa, eu não, não vou na academia. Eu, já... <laughs> eu te entendo. Mas assim, quando eu tô, por exemplo, no Rio, eu gosto de treinar, porque é vibe. Aí é fundo da praia, hum. e é uns um treinos gostosos. Ou quando eu tenho uma companhia, eu gosto. Diferente, mas né? Eu já São quando eu tô no Rio, é... eu gosto de tomar um. Para é, não. ir pra praia, ficar ali, né? No... Eu hora? gosto de vibe. Eu, eu ah, gosto é. de treino que é vibe, que tem companhia, alguma coisa assim, mas... Ah, pra dar uma animada também, né? Até hoje eu tô tentando. Pois é, os treinos Gostante. no Rio são diferentes mesmo, né? Tipo, a galera muito meio custoso. que descalça, fazendo treino com o próprio corpo. É, tem o futebol, eu o beach tênis, ali. Ai, gente, a cidade te incentiva a ser fit. Eu fiquei um tempo lá por causa... Eu já morei no Rio, mas agora eu fiquei um tempo lá por causa do carnaval. Amiga, e você aí, ficou muito fit. tempo? É, fiquei dois meses. E você fiquei ficou morando tempo. no hotel, não foi? Fiquei um pedaço na casa de uma amiga minha, um mês na casa de uma amiga minha e outro mês no hotel. Eu acompanhei tudo. Assim. Isso por, por conta da, da escola de samba que você tava É, porque ensaiando. eu queria me dedicar mesmo, eu queria ir em todos os ensaios bonitinha, eu queria fazer o contato com a comunidade, que é o, o ideal da escola de samba, sabe? Eu queria participar das coisas e aí eu também peguei a aula de samba, porque eu não sabia nada, né? Era super dura. E, e aí eu fiquei lá, eu já amo o Rio também, janeiro e fevereiro é sempre um, um tempo mais calmo pra gente, aí eu falei, ah, vou ficar aqui sendo feliz. Delícia, e foi né vivendo de maresia e fui com Deus com, voltou com bronze Nossa ai! ai. É, oh, é muito triste quando volta porque eu fui do Rio para Minas fiquei com a minha família e quando eu voltei para São Paulo eu falei: meu Deus do céu triste mas tudo bem aqui <laughs> também é bom ai aqui é ótimo ai, tudo bem. <laughs> mas você não vocês pretendem morar tipo um perto do outro assim porque agora tá a distância né? a sua base Tchararara. é em Goiânia pretendemos sim Claro para que ela vá pra Goiânia. Ele já fica aqui. Assim, <laughs> porque, assim, nada contra. Eu amo São Paulo, mas não moraria. Ficou um silêncio ali. Pretendemos. Não, eu sim. É porque, porque eu então. quero que ela vá pra Goiânia, entendeu? Ele fica. Já é. rola essas. Aí ele, ai, olha que duas semaninhas você já podia vir pra Goiânia. A sorte dele é que eu amo Goiânia. E Goiânia é me lembra Minas, muito né? Minas, é. é. Muito, é muito é parecido, perto né? né? É pertinho. É pertinho. É, é mais perto, acho que é mais perto de, de Goiânia para Pasco do que daqui pra Paz, né? É, mais perto. É. Mais perto. Nossa, Aí, lá então, é um calor, né? Lá é um calor. Então, é um o calor gostoso, não tem esse frio amo, daqui. Amo. Você e... é goiana também? Eu não. Você tem um sotaque de ver. É, é tem, calor, né? Parece a eu gente falo, falando. Eu falo assim, eu não sei porquê. É Sou de Porto Alegre. É, né? Cachoeirinha, tá. na verdade. Gente, inclusive, ajudem lá. Eu postei nos meus stories. O Rio Grande do Sul tá debaixo de água. Tá muito sério. A situação tá muito terrível. Assim, eu postei nos meus stories pra ajudar. Eu já ajudei. Inclusive, que... vocês acreditam, gente, eu postando lá. Aí vai o quê? O povo te oh, engano. E, su... e, a... e você? Os a sua dação você não fez? Quase que eu tive que postar o Pix. Pois <laughs> né? A galera quer ver print e provas. Aí eu, eu respondi, agora respondo. Respondi. Descontei, eu falei pra menina, eu te desafio a post... ah, você doar a mesma quantia que eu. Manda aí, vê se você doa. Você você mandou só para ela mandei no privado mandei o um print ela. do meu pics e falei faz aí o Pix. duvido você fazer a mesma quantia não me respondeu até agora ah, automaticamente vai. ela paga a mensagem que ela mandou como se nada tivesse acontecido e nem vai porque esse tipo de gente aí não além de não ajudar ninguém só só, só o nossa saco eu mó preocupada tipo tá, tá feia a situação tá muito tá crítica a galera tá debaixo de água sem sem comunicação e tal e vários familiares de amigos, enfim, aí o povo lá, no, né? Enfim, gente, vamos, do, vamos doar, ajudar, tá? Eu postei lá, lá nos meus stories. Meu ajudar. pai é gaúcho também. É? é? De onde? De Passo Fundo. Ué, Passo, passo Fundo? Tia. Ah, não, não é Passo Fundo que tá ruim. Não, não é. Ah, não, Passo Fundo é a, a leia é de Passo Fundo, não é? Quem? A ah, leite. Passo Fundo, é, A é leite verdade. de Passo Fundo, é, tá. É verdade. Agora eu... Veio uma, uma Você convidada... Você pro Grêmio nossa... ou pro Inter? Pro Grêmio, óbvio. Ah, tá. Calma, tá, tá. <laughs> Pro Grêmio. Ó, você é gremista também? Eu sou. Mentira! Ah, Como assim, também. gente? Temos algo em comum. Adorei. Velho. E, e você? você? Ai, gente, eu sou cruzeirense. Grêmista. Grêmista. Ah, amor, eu sou cruzeirense, checar, amor. <laughs> mas o meu irmão é muito flamenguista, então assim, eu tenho um pezinho no Flamengo também por causa do meu irmão, porque meu irmão que é viciado em futebol lá em casa, meu pai, meu avô, nunca foi muito. Mas eu sou cruzeirense, porque Minas, né, é cruzeiro e atlético. Não, Ai, mas agora tem um cruzeiro. Grêmio também. É, agora eu sou um pouquinho Grêmio Simpatizante, também. né? É, é a camiseta mais bonita de todas, não é? Ah, não, isso aí é isso. Não é porque eu sou gremista, é mas é que é. Ah, ah amor, então acha? me dá uma camisa do Grêmio para eu virar gremista. Pronto, combinado. calma. Calma, te dou uma de São Paulo pra você virar Paulo <laughs> assim, também. Calma, assim Tipo, bem influenciável grêmio pro futebol. É Três, eu também dou. Morre oh, aqui gente, o assunto É Cruzeiro em Minas, no Rio Flamengo, aqui em São Paulo. São Paulo não se fala mais nisso. E no Grêmio, gente. Tá Pronto. bom. <laughs> Coitada. Vai ter que saber cantar Deus. todas. Ah, não. <laughs> o que a gente tava falando? Aquelas que tem muita opinião sobre futebol. Tá ótimo. Deixa eu... Vamos começar falando do casal? Vamos. Ai, ai, que eu ai, quero ai, muito ai. saber. Vocês conheceram mesmo na gravação do clipe? Mesmo. Ninguém, ninguém acredita. Não, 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 não. Eu assisti o clipe. Mesmo. É mesmo Não do... parece, Naquele... né? Não parece. Não parece. <laughs> não parece. Ah, mas foi mesmo. Tipo uma química, né? Como que foi todo esse rolê para fazer o clipe? Calma, como é que, foi, como é que ela foi escolhida? T como que foi? <risos> <risos> Várias dúvidas. Vai vai, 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 vai. Calma que a gente o tem dia. uma lista aqui para ver. Deu um negócio microfone que ele tá dando aquele. Bota uma aqui para mim, por favor. O estouro. Ah, eu também quero a aguinha. Please. Por quê? Deu por gentileza? Alguma coisa aconteceu? Não, não. O microfone, às vezes, tem um botãozinho que a gente tem que apertar, que a gente esquece, e ele fica dando uns ruídos assim. A tá. pressão, pressão, um três. Tô assim. falando distância. Mas, boa, tipo assim, aqui, né? tá o, tá o, povo, o povo tá vendo isso aqui que tá acontecendo agora? Como assim? Tá. Tá, é ao vivo. É, porque vocês pararam do nada. Eu pensei assim, gente, já entrou um comercial, mano. <laughs> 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 tipo assim, todo mundo parou automaticamente. Eu falei, gente, foi, saiu né? do ar. Do Não, nada. Ó, a gente parou de falar pra vocês explicarem do clipe, da como foi a seleção. Vamos ah, voltar tá aí, em gente. 3, 2, 1. E aí, vai, galera, vou... <risos> perguntas. <risos> <risos> vai, pois vai, é, vai, né? Vai, do comecinho, então. Ah, como como foi a escolha a escolha não vamos do começo então é do começo sem, então, o sem começo lá de do começo assim. do começo de tudo quando eu meu... decidi fazer esse clipe lá em Noronha assim é, é, eu, eu fui lá uma vez é. a, a passei e gostei demais lá eu me senti uma conexão muito muito grande com, com o lugar sabe uhum. é lindo senti né? muita vontade de fazer algum trabalho lá e aí um pouco tempo pouco tempo depois chegou essa música para mim praia falei pô juntou o... O útil, o agradável, Eu acho. Vou gravar lá e tal. E já pensei meio que no roteiro do clipe. Sempre também tive muita vontade de atuar, né? Apesar de ser um péssimo ator. Imagina. <laughs> Imagina sempre tive muita vontade de atuar em algum clipe meu. Uhum. E e aí a gente numa discussão assim de, de, pô, quem será que a gente chama? Surgiu o nome da Gabi. Eu já acompanhava ela, já acompanhava o trabalho dela, mas não conhecia pessoalmente. Surgiu como? A gente quer saber. Quem, não, surgiu. Na, surgiu foi, acho que foi o Iago que falou, né? Cara, e a Gabriela Verciani? Falei, pô, cara, acho que uma boa ideia. Uma Aí gata, a gente, sereia, tudo caixa, a ver, é tudo esse lugar. Vibe de praia. É. E aí a gente entrou em contato com a equipe dela, com a Alessandra, né? Nossa equipe entrou em contato e, e, e ela aceitou. Ela nem, eu nem achei que ela iria aceitar, na verdade. Foi uma coisa bem profissional mesmo, assim. Sim, a não, equipe foi dele entrou em contato comigo. Eu nem tinha falado com ele, eu fui falar com ele só depois que ele mandou a mensagem agradecendo. Só que antes disso, eu já admirava muito o trabalho dele. Eu gosto muito de sertanejo, porque eu sou de Minas, eu cresci assim. E aí tem várias músicas dele que eu sou super fã. E o meu primeiro direct com você, você sabe, né? É eu marcando ele numa música. e ele respondeu de, de volta e tal, só que eu não dei, eu não lembro. Vocês já se seguiam no Instagram? Não, não? Eu, eu segui ela, volta. ela não me seguia, não. Ah. Cê, mas você parou, então. Porque... <laughs> eu falei que mulher para. Eu me tá marcando aqui ouvindo minha música, nem pra seguir de volta. <laughs> nem pra olha você um ver, eu gostei da música eu marco, tipo assim. Que Sim. música que era? Com a Maraísa? Era. Como é que é essa ah, música? Eu não conheço. Perfeito sabe, pra ficar por... sozinho. Perfeito pra não ficar conheço. Sozinho, se você quiser <laughs> cantar um pouquinho. Tem coisas nessa vida que, que, ninguém que ninguém conserta: uma taça quebrada, uma folha rasgada. E... Nossa. Ah, bonitinho. A mulher quando disse que já era. Muito linda essa letra, né? Maravilhosa. E aí eu cantava assim: horrores e marcava ele. E aí, e aí ele, ele te respondia. Tá, aí ele, não, ele respondia e tal, e ficava por isso mas mesmo. Mas Nada demais, tá, gente? Sim. Nada demais, É, nada só... demais, mas, tipo, obrigado, <laughs> né? É, tipo, obrigado, tá. Não, mas eu que também massa. marco, às vezes, os cantor, nada demais. Sim, eu é, marco de boa. Mas tipo, se... pra, pra, até pra galera entender de onde que é a de quem que é. Claro, claro. Eu achei massa ela ter postado, né? Tipo, pô, deu uma roubinha lá de graça, né? <laughs> uhum. obrigado, cara, obrigado, que massa que você gosta. Tá, ficou por isso mesmo. E aí seguir que é bom nada, né? Aí ela não me seguiu, não. Você me seguiu depois disso que eu te marquei? Eu que eu não vi. Foi, acho que foi. Olha, eu ela é que vi. eu não vi. Eu não vi, não. Vi, não. não, hoje conhecendo ela, eu não acredito, sabe? <laughs> gente, eu sou muito lenta. Muito, assim, ó. Ai, que signo você é mesmo, Gabi? Amigo, leão. Leão, verdade. Leonina. E você? Sou libriano. Tá. Libriano. O povo fala que o nosso signo combina, né? Ah, é? Tem. Você é muito Falam indeciso? Isso? Pra algumas coisas. Pra algumas tá. coisas, sim. vamos pedir comida, my amigas... food mesmo. Eu prefiro que alguém peça pra mim. <laughs> pra ficar olhando, né? É, pra escolher filme. escolher filme. Duas horas escolhendo. Aí não... quando. Eu olho no relógio e falo, ah, já tá na hora de dormir. Não, não compensa. Assiste, a... nada. Eu nem assisto. <risos> Todos os <laughs> nossos filmes morrem. Pra essas nesse coisas são muito indecisas. Tá, vai. Vamos voltar é, pro. Aí pro... Cê... surgiu o nome dela, ela topou. Aí Foi, sabe, você Foi, quando surgiu coisa. o nome dela, a gente... eu dei uma olhadinha na altura, né? Pra ver se, <laughs> se encaixava. Ah! <laughs> Ele falou assim, ah, quando a gente tava lá em Noruega, eu perguntei, ah, como foi a escolha e tal? Ele falou assim, ah, foi muito pela altura, assim. Aí eu, nossa, ok, né? Que legal. Eu não falei que foi pela altura, eu falei que, assim, foi um fator... Que ajudou? Que foi decisivo, assim, na hora que eu vi a altura, eu falei, perfeito! É, é ela. isso. Qual que é sua altura? Um é que a gente tem uma altura parecida, né? Eu tenho 1,74. Um então, sim, por questão do vídeo ali, não podia ser um, uma, uma atriz que fosse muito mais alta do que eu, né? Senão sim. ficaria um pouco estranho. E aí... Aí, quando a gente viu isso, eu falei, cara, é ela, chama aí, vamos ver se ela topa. E ela topou na hora. Aí foi que eu fui mandar uma mensagem pra ela. Agradecendo. É, um tempo depois agradecendo. Obrigado por ter, ter topado participar. E aí ficou por isso mesmo. A gente foi se ver mesmo e conversar no dia do Só clube. que é muito engraçado, porque a minha sintonia com o Murilo parece que começou de antes. Assim, eu já sabia que ele era uma pessoa muito massa, porque todo mundo me falava isso. Eu não conhecia ele. Eu fui, assim, super profissional mesmo. Ele mandou uma mensagem agradecendo, eu. Agradeci também o convite tudo mais. Aí, quando a gente estava indo para Noronha, é, para em Recife primeiro, né? Uhum. Daí, quando eu cheguei em Recife, não lembro se a gente tinha mandado uma mensagem, ele tinha falado avisa quando chegar, alguma coisa assim. Aí eu falei assim: ah, cheguei em Recife. Aí ele, cheguei. Aí, no que ele falou, cheguei, eu, eu acho que ele tinha chegado em ele tinha Recife. tinha chegado em Noronha já. Ah. E aí eu peguei simplesmente o telefone e liguei. Até assustei, falei. Tipo, liguei. <laughs> não, não conhecia ele, eu liguei. Eu nem sei por que eu fiz isso, porque eu nunca faria isso. Só que eu já sentia que eu era próximo dele. Eu liguei. Falei, ô, oh, cadê você? Tô aqui do aeroporto. ele, Não, já tô aqui no Ouro. Eu falei, ah, você já chegou, ele é, chega logo, pra gente beber uma e tal. E foi assim. Gente, e esse convite foi quando? Depois de quanto tempo que veio a gravação, a gravação em si mesmo? Demorou coisa Foi, foi tempo? bem rapidinho, foi rápido, né? Dois né? meses? Não, acho um que mês? menos. Acho que menos. Foi bem acho rápido. Que menos. Não vou saber ao certo, mas acho que foi no máximo um mês. Foi, tudo foi muito rápido. rápido. Caramba, o clipe, muito. a ideia foi muito rápida. Eu falei: não, já organiza, já vamos gravar. Já olha a data. Não tinha muita data na minha agenda livre pra gravar. Então tinha que ser assim. Eu falei pra, pra minha equipe: falei, gente, organiza aí, vamos pra cima dessa data. É a única opção de data que tem. Uhum. E aí não Por demorou mesmo. muito. Não. Tá falando foi um mês. Um né? mês, E já tava tudo certinho, assim. Só faltava mesmo achar a atriz do clipe. Só. <laughs> na hora Sereia. que eu recebi o convite, eu aceitei, porque eu falei. Cara, eu admiro muito o trabalho dele. É a primeira vez que eu vou fazer um clipe do Meio Sertanejo, que eu adoro e tudo mais. Só que assim, eu pensei que não ia tanto pra frente, porque é tanta gente que chama e não vai, assim, né? Uhum. Eu falei, ah, será? Que esse trem vai andar? E depois a Ale falou, cara, tá andando, vai dar certo. Eu, nossa, que legal. <laughs> Bonitinho, e foi. Gente, e aí, você desligou. O que você que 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 achou quando ela te ligou? Eu achei exótico. Eu que é essa doida. <laughs> exótico é a melhor palavra. Achei exótico. Primeiro, ela não, nem me segue no Instagram. <laughs> Detalhe, assim, eu já tinha convidado ela pra ir nos dois shows. Ah, é porque, como ela marcou, da, da primeira vez, quando ela marcou ouvindo a música lá eu atrás. Que eu tava te dando pouco... bola, né? Não, essa foi a verdade. Não, não é isso. Óbvio que não. Tô brincando. Não, não é isso, mas, assim, pô, por educação, eu sabia que ela era de São Paulo. Ela mar, mar, marcou lá ouvindo a música, né? Aí eu vim fazer um show uma vez. Até falei pro Lucas. Lucas, chama a galera, chama a Gabi, a ela ouviu, postou, ouviu assim, ela gosta o Lucas. E tal. <risos> <risos> aí ele chamou. Não foi, falei, ah, tudo bem, normal, tá, tem compromisso. Aí depois já tinha fechado o clipe, eu tinha um show aqui em São Paulo também, aí eu falei, cara, a gente vai gravar. Queria conhecê-la antes para pelo menos, assim... Ver se ela é legal, né? Não, é para gerar uma conexão já, pra gente já ir trocando uma ideia. Porque chegar lá, não sou ator, né, gente? Então, assim, uhum. <laughs> pra mim... Eu tinha essa trava pra caramba de chegar lá. Como que eu vou fazer para gravar isso, né? Uhum. Não tem intimidade nenhuma com a pessoa. Uhum. E aí, ela falou que ia e não foi. Deu o um bolo, tá? É, aí ela vai e me liga do nada, eu falei, essa menina é estranha <laughs> Já me deu dois bolos e agora estranho. tá me ligando do nada, não, tudo mas, bem Mas esse do Vila JK eu ia mesmo, a minha mãe tava aqui inclusive, ela tava louca pra ir, já tava quase pronta Só que aí deu um monte, sabe aquele dia que dá um monte de B.O. junto, eu fiquei muito irritada E eu falei, cara, não é, é um péssimo momento pra eu conhecer ele, tipo, é o meu primeiro contato com ele, hoje não vai ser legal, não tô com a energia muito boa não, melhor ficar em casa. Aí eu desmarquei pra tu Mas esse foi sabe. realmente um dia que, assim, sabe. eu ia, eu ia, tava tudo certo, não era? A Alessandra, minha <laughs> prima, foi até no salão arrumar o cabelo. Ó, oh, isso não foi. Pra, pra nada, pra tava ficar tava em casa. Pronta. A lei já tava pronta, já. Não, assim, se eu já conhecesse ele, aí tudo bem, mas aí nesse dia eu falei, não, não é um bom momento. Não é agora. E, deu, e tipo assim, tinha que acontecer exatamente assim, né, amor? Com certeza. Do jeito que foi, né? Foi. Não, a gente falou, tinha que acontecer assim. Talvez se a gente tivesse conhecido aquele dia, não, não ia ter dado certo, é. talvez. Não. E aí, quando, quando, quando vocês se viram lá, tipo, já deu um negócio assim... Ai, meu Deus. Sabe quando você conhece a pessoa você não quer olhar no olho dela? Que você fala, ai, meu Deus, calma aí, deixa eu ver. Dá um negócio assim... A gente sente os climas, né? Que rolam, assim, não, de olhar. Eu, eu, eu sabia que ele curtia meu trabalho e que ele tinha uma leve vontade de me conhecer, assim. Só que o trabalho, por ter, sido, por ter vindo de uma forma tão profissional, eu fiquei sem entender também, sabe? Eu falei, cara, vou agir no profissional, fui apesar muito... de saber que ele, é, que ele queria me conhecer e tal... Eu fui muito despretensioso, assim, também com isso, até sem segundas intenções mesmo, por respeito também, óbvio, né? Eu pensei, é pô, é um negócio profissional e não... Num... Eu tenho até que tomar cuidado com o que você fala pra pessoa não interpretar errado e achar que você tá desrespeitando ou querendo é, ultrapassar ali a linha do profissionalismo, né? Então, assim, é, tanto é que a gente, mesmo na... Na gravação, assim, rolou um, um climinha, né? Não tem como falar que não rolou. Um olharzinho. <laughs> Mas a gente não ficou lá, nada, sabe? Sim. Ah lá, não, não rolou, não. não rolou nada, então. Não. não. É, o depois. que acontece é que eu sabia disso, só que ele foi super de boa. Eu já me sentia íntima dele e foi isso. Ligou, foi né, amiga? É bem íntimo. E aí foi acontecendo muito de boa. Mas quando ele chegou no meu quarto, porque de fato eu nunca tinha olhado para o Murilo assim com esses olhos. Aí quando ele chegou no meu quarto, eu. Foi de roupão ainda que você chegou. Gente, com não, não foi na primeira vez. Não, já, já, foi no terceiro dia já. Não foi de roupão no primeiro roupão. dia? Não, acho que não. Você né? foi lá no meu quarto porque a Gabi ia te maquiar e você queria dar umas boas-vindas. Não, mas eu não tava de Nossa, roupão, boa não. De roupão, de roupão já... foi no terceiro que? dia. Foi. Gente, ah, eu pensei que o cara tinha de vindas, roupão Gabi. assim. Não, mas não era de roupão assim, não. Era roupão tipo de trabalho, sabe? De, assim, de, tipo, tô gravando, na pra... é, tô gravando na praia. Ué, então é então Porque tô doida. a cena do roupão marcou ela. É, ela eu tô muito ela. com o roupão na cabeça, mas enfim, essa é a primeira vez, independente se foi de roupão ou não, chegou com esse sorriso aí, eu lembro que eu falei assim pra minha maquiadora. Hã? Hum. Hum, lindo. <laughs> hum, tá. Hum, hum. Lindo. E as cenas, né, bem assim, calientes, né, no, no clipe. Aquilo, e... Aquelas cenas do, do banheiro do ali banheiro. foram já no terceiro dia, então a gente já a tava. A gente já tava bem de boa. Tava. Ah. De boa, tranquilo Sim. já, né? A gente já tava bem próximo. Mas a naquelas... primeira cena já foi, assim, de lovezinho, né? Sim. E já foi muito tranquilo. Foi Ela muito me deixou tranquilo. muita vontade, sabe? Me é demais, né? Ela... <laughs> gente... Mas é porque eu acho Sim, que isso história. me ajudou também. Eu já sou atriz, eu já tenho um pouco de experiência com isso. Só que, assim, o Murilo, ele tava nervoso. E aí eu ficava... Minha preocupação era mais deixar ele tranquilo, sabe? Isso foi ficando bem já, leve, além assim. Além de não ser ator, eu sou tímido pra caramba, né? Então... Tímido, suava, assim, com certeza ele tá suando, mas é porque ele é tímido. Mas imagina. ele tá tímido aqui. Não tá, muito tá. tímido. Mas eu sou demais. Ele é mesmo. Mas fica tranquilo que nós é vibes. <laughs> aqui, as as três falam, não, ele é super tímido olhando pra ele, ele, tá ele é. Hoje assim, é eu é? me enfio. Ficando vermelho. É, coitado. Gente, não olha muito pra ele, fica olhando pra Gabi. <laughs> <laughs> olha aqui, mas aí. Cabo... Quantos, quantos dias vocês ficaram em. Em Noronha? Três dias. Três e dias aí, estendemos, gravando. Foi bem tenso. Estendemos um dia ainda. A gente ficou mais um dia sem gravação, só pra ir pra, um pra No gente ela ia embora antes de mim. Aí eu pedi pra mudar a passagem dela Era... pra ela ficar mais um pouquinho. Hum, <laughs> minha da minha maquiadora. Todo mundo. Tinha que curtir um pouquinho, né, Noronha? É, aí eu pensei assim: ah, normal, né? <risos> <risos> que bom como ele trata as pessoas, né, que trabalham com ele bem. <laughs> querido. Aí vocês querido. foram conhecer austraia. <laughs> querido. Aí automaticamente a gente, Aí, automaticamente, Aí, a gente foi sozinho pra uma, pra uma praia. Que ia... A galera sacou já. Né? A galera saiu. Aí todo mundo já tipo... não pode ir lá, vocês vai lá. <laughs> foi isso, não foi? Deixaram a gente a sorte. Só... Porque mano. até então a gente tava todo o tempo com a equipe toda. Todo o hum, tempo. Hum. Não tinha meia oportunidade de dar uma, de dar uma cutucada. Mas no né? meio da, da oportunidade lá do banheiro, você, te, você criou a oportunidade ali no meio da cena do chuveiro. Ah, Conta. aquela cena. Ele me deu caliente. uma cantadinha. O uhum. que que ele falou? O que, que ele falou? Eu falei: acabei de falar que eu sou tímido. <laughs> uhum. Ninguém tá vendo. Você vai ficar falando em algum momento. Rolou uma cantadinha lá no. Mas assim. Foi, foi tranquilo, amor. Foi assim, foi com muito respeito, claro. Não, total. Eu já, já sabia tava Ela dar. já tava dando já abertura, tava... já. Poxa. Não, eu olhei pra Óbvio. ela e falei assim, eu esperei o povo sair de perto, né? Na verdade, esperei não, eu olhei pro, pro Flanning, que é o nosso diretor Despecendo. de vídeo, e falei, ô... Oh, tipo... oh. <laughs> Dá uma licencinha rapidinho. <laughs> e nisso a gente já tava ali gravando, tava aquele negócio, eu falei, deixa eu te falar, é muito errado... Aí ela, o que Eu falei, Deus. eu queria te dar um beijo aqui agora. Eu pensei, o assim, que, que esse menino vai é falar muito, agora, muito muito no errado. meio da gravação? <laughs> e o que que Yo, aí? aí ela é muito... deu uma travada, não, assim. A gente, eu de biquíni, com água no corpo, ele também, nós dois abraçados, assim. Ele, é muito errado. Aí eu, o quê? Eu queria te dar um beijo. Eu queria te dar um beijo. Foi assim, né? Muito demais, né? Assim. Nossa. Aí ela, agora é, né? Aí, aí eu, eu só falei assim, agora shh, tranquilo. sim. tranquilo. Olhando no olho dele assim, tipo, agora sim, uma câmera aqui, né? Respiração, vamos voltar. Porque oh! olhando assim. Só que agora antes, me aliviou um pouco. É, ou seja, naquele momento não na dava muito, depois... não. É, deixou em aberto, né? Não Justamente. foi uma coisa que. Sim ou não? <laughs> tá, mas vocês foram. Então lá não rolou. Vocês só foram pra praia, conversaram. Conversamos horrores na praia. É, lá não rolou. Ficamos não. sem telefone. Ficou nisso Nossa, mesmo. foi muito bom. Foi assim, muito bom. Esses tempos com o Murilo lá em Noronha. Eu já te falei isso, né, amor? Foram muito bons para mim. Eu tava numa vibe muito. Sabe quando você fica aérea, assim, buscando muita coisa no mundo e, e esquecendo um pouco do que você é, assim? Aí eu olhei pro Murilo, a gente é muito parecido, a gente teve uma conexão muito forte mesmo. E aí eu falei, cara, eu sou assim também. Eu tô buscando tanta coisa aleatória e, e eu sou assim, igual ele. E a gente viveu momentos muito lá também não pega celular né muito Sim. internet então foi muito bom a gente desconectou aí esse dia na praia foi o dia que a gente teve a oportunidade de trocar ideia mesmo sobre a vida ver como o um e o outro pensa foi quando a gente mais conectou assim foi. né amor além aí lá da a gente outra conversou coisa, de, trabalho. de tudo né aí foi e, e vocês foram embora juntos ou não aí a gente foi embora junto aí, a gente na verdade a gente não a gente tava andando lá quem olhava achava que a gente era casal né uhum. Mas teve um dia na piscina que a gente não tava gravando, aí eu tava assim perto dele, eu abracei ele assim, aí ele tá vendo, gente? Não sou eu, é ela <risos> mesma. <risos> Cadê a câmera chegando aqui Fazendo um carinho não tava nada gravando. Ah, mas era só pra entrar no clima, né, amiga? É, ah, eu sou assim, receptiva. Calma, mas quem, vocês foram no mesmo avião junto? Tipo, a, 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 cada um foi embora de um jeito? Não, aí a gente foi embora junto. Mudei a passagem dela pra gente ir junto. Tá. A gente foi junto até Recife. Uhum. E em Recife eu vim pra São Paulo e ele foi pra Goiânia. Aí já viemos dividindo fone. Ah, é o fone. Dividi e aí dividir, uhum. uhum. dividir o não, fone já Vai dividir a casa. Dividir o fone Não, e o engraçado foi que... Quando você foi para Goiânia e eu vim para São Paulo voo, eu senti muita falta dele. Eu pensava assim, eu quero voltar com ele. Chegou em Recife cada Não queria um. Que esse momento foi para sua assim. conexão, né? Uhum. Eu vim, vim para Goiânia e ela foi para São Paulo. E assim, eu tinha achado ele muito legal, mas eu achei que ia esfriar assim, sabe? A ah, cada um voltou, foi só tipo essa aventura que a gente viveu, que delícia. Só que aí continuou, né, amor? Você me ligou. Isso era Verdade, <laughs> verdade. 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 A gente a Até Siwi. o celular <risos> <risos> até a Siri, sabe? Ai, Ela falou verdade. verdade. Ela não sei se verdade. deu, acho que não deu pra galera ouvir ali, né? Será que deu? <risos> do, <risos> Amiga, do nada, velho. <laughs> Fofoqueira. É. Do lado do lado. Aí. Mas Ai, é que eu também não deixei que... esfriar, né? Eu não dei brecha. É a, é a, é a não, máquina não da verdade. É só pra saber se vocês estão falando verdade ou não, viu? E é verdade. Foi, é verdade. Aí acho que era um domingo. Eu, isso era o quê? A gente terminou de gravar, acho que era quinta-feira. Aí na sexta ou no sábado eu falei pra ela, deixa eu te falar, domingo você vai fazer alguma coisa? Aí ela, não, eu falei, bora almoçar? Aí ela falou, tá, mas você tá em São Paulo? Eu falei, não, vou aí pra gente almoçar. Aí eu, pra São Paulo. Não amo. acredito. Foi. Olha ela, foi. amo. Amo. <laughs> amo. Isso. E, e rolou Não, o seu e moço... entenda. Explica como? como que foi pra você chegar aqui. Eu tive que sair do show de motoboy, porque tava congestionado. Não tinha... Senão eu ia perder meu voo. Assim, eu com... emiti um voo na hora. É... De última hora pra poder vir. Eu tava em cima do horário. Eu tinha que descer do palco, já sair correndo. Que... Onde você... Onde Peguei era um o motoboy, show? tem até um vídeo no meu Instagram lá. Onde era o show? Você tá Acho que era Belém, né? Belém, Belém do Pará. Nossa. Pegou a moto para ir Pegou até, até o aeroporto. Para até eu o aeroporto? O não, e eu lembro que eu acho que você falou alguma coisa assim: Tá, eu vou, eu preciso pegar um hotel ou eu vou ficar na sua casa?". Aí eu falei: "Não, eu eu pode falei ficar isso? na minha casa", alguma coisa eu assim. Eu falei isso? Acho que foi você que, não. Eu, foi você que falou que não precisava. Não, foi assim. <laughs> não precisa pegar mesmo. hotel. Você falou: "Eu, eu pego um hotel". Alguma coisa assim. Aí eu falei: não, você pode ficar aqui na minha casa. E aí, e tipo assim, a minha casa tem dois quartos, um é da minha prima e um é meu. Você falando pra sua e prima. E eu ainda falei, assim, vai aqui <laughs> Se você não importar. Eu ainda falei alguma coisa assim: se você não importar da gente dormir na mesma cama, pode estar de. Mal. Isso sem rolar nenhum beijo <laughs> sem ainda. Sem rolar nenhum beijo, <laughs> gente. Não, mas aí a gente Ah, você já, já sabia que. Quando, é... quando não, óbvio, depois né? Depois do a almoço, tava... a gente rolou uns beijinhos, né? É, foi o primeiro beijo ali, o almoço. Mas a gente combinou de ser dormir na minha casa, na cama comigo, sem ter rolado nada. E vocês almoçaram onde? Onde que a gente almoçou? No Sal. Foi. No Sal do Cidade no sal. Jardim, no shopping, e ninguém no viu, shopping. ninguém falou nada? E a, e a gente tava andando de mão dada lá, e eu tava só tipo assim, ah, alguém vai ver, alguém vai ver, mas ah. E ninguém falou nada? É ah, porque não, falou não lembro. Nada. Ninguém Era gravação falou nada, de nada. clipe. Nada. Ah, mas Descobri. não saiu nenhuma ah, notícia, assim, Quando nada, a gente foi, foi pro clipe, o povo já fã ficou a gente todinho, então tipo, é. Já criou, Já tava né? na boca do já povo. Criou, ela já lançou uma foto no comigo fundo. no feed, já pra marcar território, né? Hum. Antes nem de me beijar. Collab ainda, né, Gala? Você tem que aceitar a collab que ela te convidou, <risos> É. <risos> várias fotos pra postar. E a gente tava em ligação, aí eu tô assim, não, tem várias fotos do clipe, eu tô achando essa foto muito fofa. Mas, ah, ela tá muito íntima. Ele, não, posta ela mesma, ela tá linda. Ela queria postar, não ia desanimar ela. Né? Ele que Pode queria postar, marcar o território. Ah. Isso foi quando? Qual mês? Isso foi no dia que a gente tava indo embora do clipe. Não, qual mês que foi a gravação? 15 de maio a gravação começou. Foi maio. em maio. Foi então bom. tem quatro meses. Tipo assim, a gravação foi dia 15 e dia 20 e tantos a gente veio pra São Paulo e a gente que ficou. Que a gente tá, a gente tá setembro. Em setembro. Eu só sei porque meu filho nasceu em maio. <laughs> então ele vai fazer quatro meses. Só sei por conta disso, tá? É, a conta, né? É, é Porque eu tô, assim, a perdida. Então, e, mas foi uma. Foi, foi tipo. Um, foi bem tenso, rápido. Assim, né? Foi rápido. Rápido. foi rápido. Foi rápido. E depois aí, como é que. Depois de quanto tempo que veio o, o, o pedido? E que pedido, Depois um de um mês. mês. Depois, é. Que pedido, que gente. Pedido, um que pedido, hein, né, Mores? Que pedido. Elevou o nível dos pedidos. <laughs> foi, foi maravilhoso. Foi lindo. Ficou difícil pro. Foi exatamente como eu sonhava, assim. Cê, quem que te ajudou? Conta. A, a ideia? ideia? Foi, é. Não, a ideia foi minha. A ideia foi sua? Mas para organizar tudo? para levar a Gabi até Patos, até... É, é, acho Quem um me chaco, ajudou a organizar, organizar né? ali a, um a, a, o jantar que, que a gente deixou organizado lá na, na, na fazenda do vô dela foi a Alessandra, a prima uhum. dela. E, mas sim, eu pensei em tudo mesmo. Aí eu liguei pra Alessandra e falei, Alessandra, tô... Porque ela já jogava indireta para mim, né? Um, um mês só, ela já tava... Ela, toda semana era uma indireta. Ué, o povo é fala, nossa, ele é muito fofo, muito incrível. Eu falo, ele é mesmo, mas assim... Eu introduzi tudo isso. Eu tava... É porque você assim, tava... Pensando se assim, ainda não tava, sei lá, pô, será que não tá recente? Será que eu não vou assustar ela? Ou será que fica um tempinho, pede depois? Eu fiquei tava na dúvida Quando eu tive a ideia, eu senti no coração. Falei, cara, tem que ser isso. Se não for agora, não teria também como fazer isso em outro. Ia ser daqui um mês, só depois de um mês. Por causa de data, aí né? Fiquei... Era por causa é, de por data. Por causa de trabalho. Sim. Eu liguei pra Alessandra e falei, Alessandra, e aí? O que, que você acha? Pode falar rasgado. Você acha que tá cedo? Se tiver cedo, eu espero. Aí, aí ela, ela falou, não, tá tarde eu já. Falei, já não. passou da hora. Já passou da hora. E como assim você ainda tá achando? Eu eu então eu já agulhada. sei como é que vai ser. Eu já tava agoniada, porque a gente já tava saindo junto, já tava uma exposição hum. e, eu tô, e eu sou. Eu sou um pouco chatinha para essas coisas, sabe? Eu tô assim, ele não conheceu minha família, já tô rolando todo esse caos aqui, minha vida. Calma, ele foi conhecer no, no pedido? No pedido? Foi. Um mês. Eu já fui, a gente já ficou lá. Foi. Mais um dia, né? Foi. É porque, pra gente que é, que tem uma vida exposta, é muito difícil isso também. Tipo, sei lá, você fica, aí você tá ficando com a pessoa, nem é namoro, aí já sai tudo quanto é lugar. Aí depois, com a pessoa, tudo quanto é lugar. Aí, Exato. o povo fica, já sabe como é que é o povo que fala, né? Então. Fica aquela história de, ai, ah, mas não tava com fulano, não tava com sei quem, não sei um o é Não, rápido demais. É, é, é. Eu, eu, por isso que eu entendo ah. seu, Exatamente. Eu entendo essa uhum. preocupação. E aí veio o pedido de namoro, depois de um mês, e estão aí. E ele, estamos aqui. Ele e te... Vamos fazer três meses já. Gente, é muito Fortes. fofinho Que dia que é? Dia... Dia 19. Dia 19. E ele te enganou falando que ia sair pra jantar, foi Sai isso? Saí pra jantar. Mas Exatamente. Foi... Eu que... só um falei pra ela, se arruma. Um eu falei, se arruma aí, que a gente vai sair pra jantar. Beleza, só não falei aonde, né? Não, só que aí, eu tava no banho, me arrumando mesmo. Aqui e em aí... São Paulo, aqui. Não, Saber. lá em Goiânia. Eu ah, só não sabia tá como que eu ia fazer pra ela levar as malas. Aí ele jantar. pegou e falou assim: amor, esse lugar. E ele já tinha falado desse restaurante algumas vezes, que era uma coisa só a dois, que era meio afastado, que era num, num campo, alguma coisa então assim. Então era tudo mentira. Você foi, foi. Não, esse, dizendo, restaurante, não esse restaurante, esse restaurante mas... até existe, que foi ah, o qual, tá. onde ele fez uma surpresa de um mês de namoro pra mim nesse restaurante. Só que totalmente ao contrário também, né, do que, do que ele tinha falado. Ele falou: <laughs> aí ele pegou e falou assim, amor, esse lugar é um pouco longe, é um hotel fazendo, eu acho que a gente vai precisar dormir lá, porque talvez eu vou bebê, então, leva sua mala para não ter erro, uhum. Porque aí amanhã é o que a gente resolver fazer, se a gente quiser ficar lá e tal. Aí eu falei assim: "Não, eu... aí, na hora me eu veio isso levar na só cabeça. Só duas, três roupinhas, eu falei: "Não leva tudo". Na hora não, me é. veio isso na cabeça, tipo assim, está estranho. Aí eu peguei e falei assim, "Não, eu levo só um pijama, então, e amanhã eu volto com essa roupa". Hum. Aí ele não leva a mala toda. Eu, hum, não vou forçar, Catei né? Aqui. Catei aqui. Só que aí eu tava muito angustiada, porque eu pensava assim: "Ele vai me pedir namoro?" Só que não vai ser em Patos. Não existe possibilidade da gente ir pra Patos. Vai ser em outro lugar e, assim, podia ser Maldivas que eu não ficaria tão feliz ah, como. Ah, tá. Você já tinha falado que você ficaria feliz se fosse lá? Não. Não, não que se fosse lá. Eu tive a ideia lá, de levar ela pra lá a porque família, ela sempre entendeu? falou muito de Patos, né? O tipo assim... Como era importante para ela de estar perto da família, de querer que eu conhecesse a família dela, os avós, todo mundo. Então, assim, eu falei, cara, acho que tem, eu tenho que. Tem que ser lá. É, lá, né? é não, era, não era nem pelo lugar, mas assim, como que, ele vai, como que a gente vai começar a namorar se ele conhecer minha família? Não tem como, assim. Uhum. Então, aí eu pensava assim: meu Deus, ele vai me levar para um outro lugar. Vai ser lindo, eu quero namorar ele, mas assim, não ia ser tão especial quanto estar com a minha família. E aí eu ficava assim: Gabriel, não cria expectativa, não cria expectativa, senão vai ser pior, senão vai ser pior. Aí eu vi ele chegando no aeroporto. Aí eu falei assim: o que, que tá acontecendo? Só que eu pensava assim, de velho, não tem como ir pra Patos. O, o avião nem deve chegar lá à noite. Eu achava que o aeroporto lá não tinha aquela coisa que o avião pouso à noite, sabe? Balizamento. Isso. E aí... Onde que eu parei mesmo? E aí, que você você A confiou. gente chegando no aeroporto. É. Ah, é. Aí eu já tava com essa ideia é na que cabeça. A gente tá indo. Eu falei, já tá, Só não falei aonde. Só que aí quando chegou no avião, já tinha surpresa e música. E aí ele falou assim, calma, é um lugar muito longe. Não é Patos. Não é. Aí eu fiquei tentando assim, Gabriel, não ilude, não ilude. Eu queria muito que fosse, eu já tinha desenhado isso na minha cabeça. Foi muito divertido. Então, no avião, ela, ela não ficou <laughs> vendada. No avião, no avião não. não, tá? Quando foi pousar, eu noite, fechei as janelas então. do avião e vendi ela pra ela. não. Correr. Quando foi pousar, só é. hum. Não, você falando, ó o negócio pra ela baixar a cabeça, é, ela pular, <laughs> tem um toco. <laughs> Aquilo lá a gente já tava na fazenda já. Sim, sim. Aquela hora ali ela já tinha suspeitado, já. Né? Já? Tem conta. Ah, já, o caminho, assim. Aí chegou, né? Eu falei assim, ah, tá, ele vai lá para casa, não vai ter nada, só vai conhecer minha família, Isso pra mim já tava assim. Sim. Já era o meu sonho, era esse, pronto, tava bom. Só que aí começou a andar muito o carro. Eu falei assim: ah, não é pato mesmo, né? Tá de boa. Aí começou a estrada de terra. Aí as curvas eu já sei, né? Eu cresci lá, eu nasci lá, eu andei aquela estrada todos os dias a pé, de moto, de todas as formas possíveis. Eu falei, gente, eu tô muito doida ou eu tipo fantasia uma coisa tão forte na minha cabeça e tô vivendo isso e tô achando que é esse caminho <laughs> ou é se não fosse Só que decepção, mesmo... ia ser grande. nossa, nossa gente ia ser grande. não imagina você leva ela para Noronha fala não vamos de onde tudo começou né e ela no... eu não que quero legal. Noronha cadê no... patos de Minas aqui eu agora? agora cadê minha família aqui é. <laughs> E, e, chegou, e aí, quando eu tava com a venda, eu já tinha certeza que eu tava na fazenda do meu bobo. porque eu senti o cheiro da terra molhada, assim, chuva e enfim. Só que mesmo assim, eu tava assim, gente, eu acho que eu criei tudo isso dentro da minha cabeça. Aí eu tirei a venda, assim, eu... Se girou um pouquinho. Aí na hora que eu vi, aí eu falei, meu Deus do céu, foi muito além do que eu, que eu esperava, porque ele, ele fez toda a decoração. Nossa, foi lindo. Com foi lindo. Foi muito lindo, amor. Foi lindo Ela, mesmo. Foi Chorei, gente. Sério, foi demais. Foi muito lindo. fofo. E aí ele conseguiu conhecer a família toda ali. Conseguiu. Praticamente toda, toda né? Ou praticamente praticamente toda. Só no outro dia eu... a gente fez um churrasco é. lá na fazenda. Daí foi todo mundo pra lá. O jantar parecia, foi só a gente. Né? Gente, parecia que você já se conheceu de décadas, assim. A hum. conexão que teve com a família, sabe? O hum, Murilo e isso. a sua família. Foi demais. É assim, muito de parecido desde criação. E parecia mesmo que a gente já se conhecia. Muito a minha família caramba, olhava mas... pra gente, as minhas tias, e elas falavam assim, Gabi, parece que vocês foram criados juntos. Parece que é tipo o seu colega de sala. Mas a né? nossa personalidade é muito igual. Muito parecida em muita coisa. Até mania. Até a mania de mexer na orelha. Ó, oh, mas vocês falam, vocês falam não. A galera fala, ah, os opostos se atraem. Não, os iguais que ficam juntos. Porque não acho. fica junto também, os opostos. Um nada a ver com o outro. Aquelas. Pense, é você verdade. Você fica com uma pessoa que gosta de rock, mas você gosta de, sei lá, pagode. Como, né? Eu acho que não é eu uma regra, acho que, é regra. Eu acho que também, assim. Mas... Tudo depende também do, do quanto a pessoa tá disposta, disposta a abrir mão de certas coisas, né? entender que o outro é diferente. Mas acho que ajuda quando tem os mesmos gostos. Sim. Acho querendo ou não, é, facilita. Às as... vezes eu não né? preciso perguntar, porque eu penso assim: o que eu faria é o que o Murilo faria. É muito tipo, quase. Com certeza. Quase 100% das vezes. Que é. máximo! Ai, tô muito Isso feliz ajuda com demais, ajuda muito. Que e como foi isso. pra você conhecer a família dele? Nossa, gente, eu. Foi antes, de, antes. da gente antes namorar, ele me chamou pra pecuária de Goiânia. Eu te show na Pecuária de Goiânia, chamei ela pra ir. Aí eu cheguei na Pecuária. Lá, assim, ah, uma super festa, né? Que foi a primeira vez que saiu na internet, assim, uns vídeos da gente dançando. Ah, tá. Foi tá. lá. Só que assim, ainda tava em aberto, né? Não <laughs> era que, namoro. Não era namoro. Só que eu falei assim, gente, eu indo pra pecuária, Quer mais vai água? sair em todos os lugares da vida. Eu quero mais também, por favor. Quer deixar aqui a jarra? Rapa? Eu Pode falei, ser. eu indo pra pecuária, esquece. Vai sair em tudo. Porque já tava saindo uns burburinhos, mas era por causa do clipe. Sim. Ninguém tinha certeza de nada. Aí eu falei, vai sair os burburinhos todos, então eu tenho que estar tá preparada para isso. É isso mesmo que eu quero. É, quando saiu, também, eu ainda falei assim, nossa, ó, gente, o povo fanfiqueira, eles só gravaram o clipe e a galera falando <laughs> ainda. Assim, tem que ser isso. Cai. Então, aí Caiu. Então, aí a gente ainda combinou antes. A gente falou assim, vamos, mas não vamos ficar de de casalzinho, uhum. corta, para, chegando de mão dada. Chegamos de mão dada. <laughs> Chegamos de mão dada. Dançando coladinho. Dançando coladinho. E foi aí que eu conheci a família dele toda. Tipo, toda. Eu lá na casa dele. Conhecendo a família uhum. dele toda. Eu, gente do céu! É isso? Calma, que foi aquele que você estavam comendo hambúrguer? Que vocês passavam? Foi! Foi esse, essa, foi. Vez, essa foi vez aí. depois do show. Ah, sei. Tá vendo Foi como que parece que eu já tava Ela em tá casa, eu sou não? chata, chata. Acompanho. <laughs> <laughs> Acompanho tudo. Eu sendo chata, chata para essas coisas, eu fui, fiquei na casa dele de boa, como se eu coisa ele sei lá, há muito tempo. Ai, gente. É pra ser, gente. É, é pra ser, eu falo, é tipo, ser. era pra ser mesmo. Que Deus Você abençoe desse jeitinho. muito, desse jeitinho. Aí, ó, Amém. Eles querem vocês. eu quero muito. Muito obrigado. Que Agora pausou de novo o programa. Entrou os comerciais. Entrou os comerciais. Oh, deixa eu falar uma coisa, gente. Que agora eu vou aproveitar essa... enquanto ele expõe a água ali. Que finalmente lançou a nossa coleção. Olha como tá ruim o microfone. Tá estourando. Não sei o que tá acontecendo. Deixa eu ah? ver. Agora, agora foi. Não. Alô. Estourou. Alô, alô. O momento tá melhor. Vai alô, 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 alô? Agora tá bom. Não, eu tenho eu que ah, tá bom, não posso eu encostar. É que eu falo, eu grito e ainda falo perto do microfone, gente. É difícil. É. Lançou a nossa coleção com quem disse Berenice? É, finalmente! Ai, gente, a gente, tá muito feliz. está mais de um ano desenvolvendo essa As gente... Bruna! Bruna! A berenice autorizou agora a gente contar pra vocês. A gente Uhul. não podia contar por conta de contrato, por conta de muitas coisas. Mas está muito feliz com esse lançamento. A gente espera que vocês amem assim como a gente. São mais de 10 produtos aí. Tem skincare, tem corporal, tem make também. Inclusive, amiga, vou te dar aqui. Presentinho Ai, pra Gabi. Vou ganhar recebi! Gente, vocês me dão licença, eu vou rapidinho claro. no banheiro. Ai, fica à <laughs> vontade. Agora é um papo de meninas. Não. Gente, tem muita coisa aqui dentro. Tem toda a nossa colab, amor? É para é, delas, né? que Tudo, tudo. Esse é um creme hidratante facial, aquagel, gente, maravilhoso. E assim, a gente escolheu os ativos, a gente escolheu a fragrância, a gente escolheu a embalagem, a gente escolheu tudo. A gente deu pitaco pitaco tudo. Tudo, Ficou muito lindo, Ficou, gente. Né? Sucesso. Eu ia perguntar se vocês participaram de tudo, do desenvolvimento, tudo. tudo. É tão legal, né? A gente foi lá na fábrica do Boticário, gente. Quem diz Berenice é do grupo Boticário. Então, vocês. Não terem é, dúvidas sobre a qualidade dos produtos. Todos os produtos são impecáveis. Eu tô aqui Exato. com o batom nude. Não Ai. sai da boca! Tô falando sério, gente. É verdade. Não sai. É verdade. A gente gravou. Que foi... Eu foi tive tirar. que tirar assim, ó. E não saía. É, tem muitos produtos incríveis. Hoje eu postei, inclusive, com a minha... Fazendo o delineado com a caneta com marrom. Com essa caneta. Eu ganhei ela. E, você ganhou todos os ganhou tudo. Tem tudo. E bem. eu tô vendo que são produtos muito... Práticos, né? Tipo aqueles produtos realmente purindicas que assim, todo né? mundo vai usar. Exatamente. Sim. Que é legal, que gente. gente vocês arrasaram nas escolhas. Muito obrigada. Parabéns. sucesso! Muito obrigada! Amém. Ó, tem o QR Code na tela pra galera conhecer? Temos. Tem o QR Code na tela pra vocês conhecerem a linha e nas compras acima de 150 reais. Vocês. Com o cupom QDB. QDB pode delas. Vocês têm frete grátis, 15% de desconto e ainda vocês ganham um mimozinho. Tudo! Então, ó, o cupom é QDB pode delas. Exato. Frete grátis, 15% de desconto. And and um mínimo. Um mimo, tá? Ou seja, é para você realmente conhecer a linha toda, tá? Gente, mas assim. Não, como... e os preços, amigo, 150 reais eu vou comprar muita coisa, porque os preços estão maravilhosos. É. Quando eu postei nos meus stories, todo mundo elogiou os preços. Todo mundo, tá? E Muito bom. O que tem bom. de gente comprando? Não, eu, meu, meu stories tá só isso. É só isso, gente, marcando a gente. Graças a mim, Senhor. E é isso. Vai! Vai logo, entendeu? Acesse o QR Code, vai nas lojas, porque pode acabar. Não, é, pode acabar mesmo, né? enquanto é. durar os estoques. Então corre, que tá sensacional. Tá babado o negócio ah, aqui. Amei, gente. Ah, Obrigada, ah, E eu quero aproveitar pra dar um presente da VCN. Pega, pega. Ai, eu quero. Pega, pega. E calma, a gente tem que falar que dia 13 um vai ter uma coisa muito top também, não é? Sim. Dia 13, um esqueci de falar isso. Dia 13, aguardem. Aguardem, vem, vem coisas Ai, boas eu aí. É, então, a gente, Surpresa, eu Gabi. Surpresa nossa, Nossa, gente! Nossa, mó Ai, caixão! Gente. Lembra quando eu vim da primeira vez? Era uma caixinha desse tamanhozinho assim, ó. Que <laughs> eu dei pra vocês. Não, amiga, mas os biquínis já eram maravilhosos. É. Amiga... Eu recebi um esses dias, um preto que eu até usei. Oi. Que tem um... Oi. E eu recebi Fio. um igual Ai, da Bia, tô doida pra usar. Obrigada! Que eu mandei coleção mãe e filha. Sim. Vamos abrir. Vamos abrir juntos aqui. Ai, o cheirinho. Eu preciso falar do seu muito cheirinho. Bom. Cheirinho da... Vai vir aqui. Da, da marca. Hum. Ai, muito bom. Tudo... Gente... Não, você abre e já vem. Essa caixinha é chique. chique. Chique, né? Chique, né, gente? Ai, valoriza a caixinha! Vamos ver o que, Não, que é esse. Ai, a faixinha! A saia! A faixinha! Eu queria muito a faixinha! E eu queria a saia. Fazer looks pro depão. Eu amei. Ó. Amo. Eu espero que vocês gostem. Nossa, que e olha aqui, muito. isso aqui é super versátil também, porque dá pra usar como blusa, né? Exato, a nossa pegada da Versiane Swim é isso, sabe? Biquíni pra usar toda hora, pra vocês terem ideia. Eu tô com medo. Fita fala aqui biquíni já vem você na minha cabeça. É. Ai gente, é o fita. Todo mundo, esse não é o fita. É o fita. Esse é. é o asa delta mini, mas ele também não tem amarração. Esse aí é o gente, É Sim, perfeição, hein? Hum. A amiga, vai ficar lindo em você. Eu Ai, esse aqui cor. é assim. É, amiga, aí você pode usar ele ao contrário também como uma faixa lisa, reta e dá para fazer várias amarrações com ele. São lindos esses aqui. É uns clássicos que agora a gente tem no nosso site, tipo preto, branco, esses tradicionais que todo mundo ama, sabe? <laughs> Ah, olha isso não, é, e tem que isso ter, eu, né? É. Olha aqui, agora a gente mudou nossa etiqueta. Deixa eu mostrar essa aqui, a de antes. Bu, que a gente tá migrando. Qual que é isso, isso é isso é bom só pra gente, né? A galera não vai entender, mas a gente. Era essa etiqueta aqui. Que é muito linda também, olha. Amor, não sei se você já viu isso que é muito linda e tal é que eu fico toda linda. orgulhosa gente perdão ah. pode mostrar, era essa amiga. a etiqueta e agora a gente tá migrando pro silk gente ah isso aqui é muito especial ah. sério porque essas ca... essa essa é etiqueta que é linda mas ela fica marcando eu arranco de todos então, e é difícil então, gente... arrancar e né? aí agora a gente tá fazendo o silk Ai, é. que é aí, esse a aqui é muitos também. muitos detalhes assim okay. sabe hum. que eu me preocupo <laughs> você já ganhou a Ai, sua lindo, hum. né que não fica marcando. A nada. Gente, eu e a Bu, a gente ganha os presentes, a gente fica disputando. Acho que olhando assim, a gente já o dela, isso é igual o meu. Isso aqui, é a... ih, eu arranquei amei o negócio. É igual mesmo. Protetor. É igual. Esse eu arranquei é... o protetor, mas ó, o protetorzinho da calcinha também personalizado. Babado, gente. O bom, é que eu tô arrancando aqui, né? O protetor da calcinha. Não mas... tem problema. Nossa, gente, os clássicos branco, preto, amei. E a Esses é uns clássicos que a gente vai. Tem... Ter lá no site mais, sabe? Porque amém, muito em breve muito. a maior marca de beachwear do Brasil. Amém, do mundo. amém. Amém senhor. amém, senhor. Mas, Gabi, você é muito dedicada, muito, cara. Eu muito, acho que. Muito, eu, vou... eu falo isso pra ela. É admirável, viu? tanto é. que ela se dedica. Obrigada. Muito. Gente. Não, e assim. É... Eu acho que não tem outro. Não tem como. Ela um realmente outro usa. Destino. Né? Oh. É. Ela realmente usa. E assim, para todos os lugares. Faça a chuva, faça a sol, ela tá de biquíni. <laughs> ela tá de biquíni, mas ela faz de um jeito que. Ok, sair ali de biquíni. Não é porque você acha que é a dona, né, a sócia, enfim, mas ah, eu dou, dou meu sangue você assim, eu quero dá, que isso aconteça, eu acredito muito nisso, eu compro Demais. muito a ideia da minha marca. Então acho que isso é o principal assim para as coisas eu falo agora vocês, não é só com a marca. Com tudo que envolve trabalho, ela é eu, eu admiro muito isso em você, inclusive é. no clipe assim, ela eu falo isso para todo mundo, ela vestiu a camisa ali do, da gravação como se fosse um projeto dela, sabe? Isso me chamou muita atenção. Foi uma gravação extremamente cansativa, foi, foi exaustivo demais, e em nenhum momento ela fazia cara feia. Nenhum momento você. Porque a gente fica observando, né? Se a pessoa tá assim, a gente fica preocupado, se a pessoa tá, tá gostando, se tá achando Sim. ruim. E ela, em nenhum momento, eu olhava, ela em nenhum momento tava de cara feia, sempre fazendo. Sempre alegre, tranquila, sabe? Faz, você via que ela tava gostando de fazer aquilo ali. E a mesma coisa. É o mesmo sentimento que... Que a gente tá falando aqui agora, que ela tem com a marca dela, que é uma coisa dela, uma criação dela. Ela também teve isso com o clipe, e eu acho que isso reflete o profissionalismo dela e com tudo que ela vai fazer, sabe? Ai, ai, bafo, ai fofos. Agora, Murilo, conta pra gente. Alguma coisa ela deve ter. Tem bafo, chulé? Porque não é possível, ai, gente. Tem uma coisinha só. Ai, eita, conta! <laughs> gente, não é, não é possível. Nada disso. Porque a Gabi. Gente. Pode... Velho, é, é perfeita. De... E nem é de... não. E nem... Um defeito. Isso nem é defeito. Não só se eu vou colocar defeito. meu pé aqui em cima dessa mesa. Vocês vão chorar. Lindo. Quando ela tá muito cansada, ela dá uma roncadinha, mas é bem leve. <laughs> você viu que ele ainda foi fofo quando ela tá muito cansada. E você nunca ah, tá. Gente. Mas nem me atrapalha. <laughs> você nem Aí você ele, ronca, ele foi tá? me contar isso com tanta delicadeza. Não, ele não ronca não, não. e ele dorme de barriga não. pra cima. Então, deixa eu falar uma como coisa. Como que o pessoal é. dava de barriga pra cima? Mas, não mas ronca. é o jeito certo de dormir, ué. Ó, oh, o é. Júlio não ronca também e ele grava roncando, amiga. Ele me expõe das stories. Ai, ah, eu já vi isso. Que ódio. É o cansaço. Era a é gravidez, eu acho. Eu espero que eu tenha parado de roncar. Amor, será que eu tô roncando ainda? Será? Nossa, E agora eu acho que eu tô. Assim. Eu tô tão cansado será esses isso, dias que eu tô começando a roncar também. Não, você não ronca. Muito. Eu difícil. acordei umas duas vezes já com o meu próprio ronco. Deve ter sido só um bichinho. Um... Só. só que É, é. Tipo só assim, aqui. Aquele... Aí quando você vai uma você ba... tá uma bata babada de nossa. Isso é aconteceu gente, com você, isso você acontece, também? é óbvio. Nossa senhora. É, mas é, é. Acho que é. Tá todo mundo nesse nesse cansaço extremo. Vocês estão sentindo isso? Eu gente? acho que é um cansaço muito mental, né? Que é essa era digital, que foi mu muitas coisas boas, né, trouxeram pra gente, mas também trouxe esse cansaço mental. Parece Verdade. que a gente está o tempo todo querendo produzir mais, um mais do que o outro, e aí nossa. todo mundo fica exausto, né? É, e não, te, e não tem aquela coisa de, de tipo, sei eu lá, você ficar. ficar de boa. Cê tá, cê, se eu tô de boa, tô, oh, meu Deus. Mas, nossa, eu devia estar tá fazendo isso. Meu Deus, e agora? Meu Deus. Fica se sentindo culpada que você está fazendo é. nada. Exato, exatamente. Hoje eu tinha tarde mais de boa, me senti culpada já arrumei umas reuniões. Viu uma boca ah, a, a, baixinho, a, gente? Você botou. Ai, olha que princesa que ela ficou. Nossa, Não combinou muito. Certo. Essas faixinhas estão muito, muito, muito em alta. Eu ponho bem aqui no meio da testa, porque a é, testa tem 3 tipo, metros, eu disfarço a testa. É ótimo. Coloca mais pra cá, é isso? É, eu ponho aí. Dá pra usar assim também, mas. Aí você pega o cabelo aqui de dentro e faz assim, mas. Isso. Hã? Tipo, você coloca a faixa aqui, mas aí você pega um pouquinho pra jogar pra cima assim. Ah, tá. Tem umas. umas aí, tá streak. bom, tá bom. Não, botou muito. Aí. Aí. Isso, isso, isso. Aí. Isso que eu falei. Exatamente. Então, calma. Tá, Ai, ficou linda. Essa faixinha é versátil. Gente, faixinhas versanyswim, Swim, uuuh. E o arroba também, versanyswim. Assim, né? É, versanyswim, arroba. É, tem underline? Não, oh, amiga, mal, né? tá tendo muito... Não tem, no, o pode o pod já é verificado, né? O, tem o um negócio, porque tá tendo Não muito perfil é. fake, acredita? Não, o pode já é da verificado. Muito... Swim, então. Você tá brincando, Como é? vocês fazem? A gente tá penando com isso, sabia? E aí eles colocam foto dos produtos. É, o tipo, e Underline Swim. Então tem uns que dá um, um trabalho. Mas aí eles dão tipo golpe assim, vendo as coisas no Começaram entrarem. a dar, acredita? Mas a gente tá super monitorando, tá ficando de olho em tudo. Foi só um perfil que começou a dar mais BO, assim. Mas é justamente por isso. Usa o mesmo nome, a mesma foto, não tenho verificado. É... Gente, se vocês quiserem, vai lá no perfil da Gabi e é, clica é, lá é, naquele exato. arroba. E vai no Google também, né? Então, no Google é no só Google. digitar que vai é, é, coisar o, o site oficial. Mas é muito doido isso, o tanto de golpe que tá rolando, esses patrocinados do Insta, uhum. patrocinado de TikTok. Meu Deus do céu, a galera Muita tá coisa. metendo. Ó, eles não faca. param, gente, eles não param. Com e como isso? é que você faz pra. pra... Para dividir, assim, você tem um dia específico da semana que você faz para gravar as públicos e o resto é tudo da marca? Como é que você faz para administrar? Depende muito a semana, mas eu gosto de pub, por exemplo, quando é stories, eu gosto de fazer mais no, no, dia, no mesmo, dia mesmo, para ficar bem orgânico, bem natural, me preocupo bem com isso. Agora, quando é a gravação de reels, aí eu separo minha agenda e gravo, tipo, três num dia, quatro num dia. Já para matar tudo de uma é, vez, né? agora stories é mais orgânico mesmo, <laughs> tipo, que tá. Inserido no meu dia a dia. E aí, com a marca, porque é lá em. em a Minas, marca é sempre, né? A marca vai muito orgânico, assim. Porque aí eu coloco um biquíni, uso ali e posto. <coughs> tem shooting. Agora, quando eu tô em São Paulo, tipo, tem umas duas semaninhas que eu já tô assim, gente, eu preciso postar biquíni. Uhum. Porque aí eu não fico usando de forma tão orgânica, porque aqui é complexo, né? Não tem sol e tudo mais. Mas aí eu sempre dou um jeito, assim. E a marca vai mais orgânica, porque eu uso muito, né? Gente, eu Acho, admiro vocês eu que trabalham com, com internet, tendo que. Fazer público o tempo todo, parece tão fácil, assim, mas quando eu vou fazer me dá uma preguiça. <laughs> Como eu... é que você faz, clôtão, você fazendo? É, eu quase não faço muito, né? Porque não sobra tanto tempo. Esses dias eu, eu tive que fazer uma, assim, nossa, mas parece que é tão trabalhoso. Um trenzinho tão fácil de fazer. Era o que? Era stories? É, a Gabriela faz de um jeito que fica tão. Natural. Nossa, parece, né? que é tão... Pare parece, não é, tá, gente? Parece que é tão fácil. Sim. É tão natural, é? Não, é engraçado. Teve uma vez que eu fui ajudar ele fazer uma publi e eu. Nossa, eu não vou lembrar agora, mas ele, me fazia, ele fazia umas perguntas muito tipo. Que que eu não falo? lembro. Como que, eu falo? Como que eu falo isso aqui? Não, gente, muito bom. Mas calma, era Reels ou era Stories que você foi fazer? Era Stories. Era só Stories. E teve dificuldade, por conta da timidez, assim, de fazer te... também texto? Também, não tem costume muito de fazer é isso, né? É Você não tem muito costume é de postar Stories <laughs> também Nossa, no dia a dia, não, né? Eu, sou... eu, eu, ele é low eu vou falar é pra total. você, se eu não cantasse, eu nem Instagram eu não tinha. Sério? Eu sou muito low profile. Ele mesmo. é muito low profile. Mas o que você gosta de fazer aí nas horas vagas, assim? O que você faz? Não, não tem hora vaga tem muitas horas vagas no né? segundos vagos tá mas o que é um dia perfeito para você assim você gosta ah, quando eu tô em casa eu gosto de eu gosto de treinar ficar com o Léo né é o que eu geralmente faço eu levo levo e busco ele na escola quando eu tô em Goiânia é, basicamente é isso eu vou na academia fico de boa em casa eu gosto muito de ficar em casa sabe mas não não tem jeito sempre tem alguma coisinha para resolver alguém ligando para resolver alguma coisa então, acaba que a gente não desliga 100%, uhum. né? E, e a, eu acho que é por isso que, que a gente tá falando tanto de cansaço. Às vezes, o cansaço nem físico, é mais mental, sabe? Porque você não desliga daquilo ali. Quando desliga, você se sente culpa. Fala, putz, estou improdutivo. e uhum. Isso é muito errado, assim. Nossa, Até quando sim. a gente foi gravar o clipe, eu tava nessa fase. Eu parava para descansar, que é uma coisa que a gente precisa fazer também. Principalmente quem trabalha com, com criatividade. Sim. Né? e eu me sentia culpa de estar de tá descansando já me sentia mal me sentia um, um lixo de pessoa Caraca, não é aproveitava sabe é uma sensação é estranha isso a gente não pode deixar isso isso acontecer não tem que a, abrir os olhos para isso e com o Léo você tem alguma coisa assim que sei lá todos, alguma coisa da rotina tipo todos os dias você faz com ele por exemplo eu tento todos os dias dar o banho na bia Sei lá, não Levar na, ele na escola. Levar e buscar. Eu gosto, gosto muito. Miradinho. E ele, ele fica o dia todo ou de manhã, ou de tarde como é? É a, Ele estuda à tarde. Estuda à tarde. Ah. E quando eu tenho poucos dias em casa também, aí eu, eu não levo ele na escola, não. Eu deixo ele lá em casa comigo pra gente poder curtir, né? É, tá essa semana Deus. foi assim. Eu fiquei um dia só em casa. Meio dia, na verdade. Aí eu não levei ele na escola. Mas são casos mais isolados de quando eu tenho pouco tempo em casa. Ele tá com três... Vai fazer quatro. Ai, cheio, É, quase nós idade da é. De que mês que ele é? De dezembro. Ah, de dezembro. É. Tá. Nossa, mas é que não dá pra ficar levando ele no show, nos shows também, né? Porque. Não dá. Ah, não dá, é muito pequenininho. Muito cansativo, né? Muito cansativo. Sai da rotina, pra ele, sim. né? É. Mas ele, ele entende essa rotina, assim, ele entende que você. Agora ele já entende. No começo ele ficava grilado comigo. Quando eu chegava ele também não queria nem saber, ficava grilado. Ah. Mas ele entende, hoje ele já entende, boa, converso com ele, explico, ó, oh, papai vai trabalhar, daqui uns dias papai volta, eu ligo todos os dias. Falo, tem dia que por vídeo ele não quer muito falar não, sabe? É quando tá muito eu ocupado. Fico só vendo ele mesmo. Quando a criança tá muito ocupada, tem que trabalhar, sabe? Tá ocupada, tem que trabalhar sabe? Não, mas aqui às vezes a criança tá brincando uma coisa tão interessante que ela tá nem aí pra gente, Eles né? É, é só assim quando ele tá brincando com uma coisa muito interessante. Nossa, mas assim, claro. ele entende hoje, graças a Deus também ele é muito bem assistido pelas avós, né? É, tanto pela dona Ruth quanto minha mãe, meu pai, também o David, que é o marido da Ruth, assim, graças uhum. a Deus, então, não falta gente para cuidar, para olhar. E, e. Ele entende, por enquanto, ele entende um pouco, né? Mas quando ele tiver mais velho, tem, não tem dúvida que ele vai entender que o papai tava trabalhando e que. E vai querer ir nos shows. Aí, vai, aí, vai, vai pedir ter, ser pra mais ir. fácil de levar. <laughs> é verdade. Ele gosta muito de música? Você gosta, sente assim? Gosta, Agora ele tá desenvolvendo, tá começando a desenvolver mais gosto por música agora, assim, interesse de pegar um violão. Não acredito. Sim. Ele gosta muito de, aqui. ele gosta de umas coisas muito aleatórias, tipo, vulcão, ele é apaixonado em vulcão. Astronauta. E em planeta, astronauta. Ele sabe todos os planetas, a ordem em inglês. Inglês. Mentira, gente. E a ordem. Mais Se ele chance. olhar para o planeta, ele sabe o nome. Eu não. coisa que assim assinei, eu não sei. Eu só. falava aprendendo uma vez sobre os planetas. E, e ele fala inglês. Neptune. <laughs> Júpiter. Não, tem uma Desse vez que jeito. eles falaram. umas jeito. palavras em inglês que eu quis. Desse jeito. Perguntaram tem pra coisa mim. Coisa de... que ele ele é, que é muito gente. Um planeta é o Plutão. Aí falaram, não, isso não é mais planeta. Eu não conseguia falar outro planeta. <laughs> o Plutão saiu, né? saiu do planeta faz um tempinho e ele, só... mas tem gente que ainda fala que é, é planeta e eu não sabia os outros eu esqueci e eu, e eu... Ixi. ele deve e saber tudo me dar várias aulas <laughs> e ele aprendeu planetas. isso com a escola ele aprende na escola na, a escola dele é alfabetiza inglês só fala inglês lá na escola Chique. e também nesses vídeos do YouTube a galera assim, dica ah. para os papais e mamães aí tem muita gente que reprime demais isso claro que em excesso não é legal mas se souber utilizar é uma, é uma ferramenta muito boa para a criança desenvolver hein, algumas habilidades é, ele fica vendo ele não fica vendo desenho muito ele fica vendo vídeo de planeta que ensina a contar as cores em inglês tudo inglês e, é, e ele, é, ele, ele, ele vai aprendendo Gente, tudo de planeta tô chocada Chocado. Tipo, o próprio para criança, assim, tudo em é inglês, muito ele assiste. Esses e os conteúdos vulcão? são muito bacanas. Da onde que vem Vulcão, não sei de onde que vem, não. Ele é apaixonado em vulcão. Será que né? tem algum desenho que tem vulcão? <laughs> Provavelmente. Deve ter mesmo. <laughs> Provavelmente ele viu em algum desenho e achou interessante. A fumaça assim. É interessante. É porque o Léo, ele é muito inteligente. Ele gosta de, ele é. de coisas, assim. Ele é inteligente. Vai ele atrás. Quer, ele aprende uhum. muito rápido. Conversa com ele como se ele fosse adulto, assim, sabe? Ele não gosta de brincar de coisa de brincadeirinha, assim, ele gosta de coisas inteligentes, assim. Eu fico, gente, ele é muito inteligente. Um brinquedo de mais didático, ele gosta. O é. que, que ele tem de mais parecido com você? O que você acha? Ah, acho que. Não fisicamente, Olha, ele é bem, mas. Ele é, de, de é bem. Né? A personalidade muito dele parecido. é muito meia meio, assim. Eu e a Marília, sabe? Ele tem muita coisa que é muito igual a ela e tem muita coisa que é muito igual a eu. É. É bem meia met, bem meio metadinha meio. mesmo né? Ai. ele é muito tranquilão assim igual eu também tem dia que ele também já tá mais mais a poucas <laughs> mais Ai, parecido poucas com ideias. ela. É porque a gente... tem dia que ele tá brabo comigo <laughs> não é, é, é um forte é, é de, uma criança mas é um é, serzinho né gente ele sim. tem os dias que ele não, acorda ele já tem dá para para quem quem convive já percebe você já vê que, a pessoa, que tem uma personalidade já Opa! Que já tem personalidade formadazinha né claro que isso a gente vai tem coisa que vai mudar com o passar do, do tempo e a experiência, as experiências que ele tiver. Mas a personalidade, ele... A, a, aquela coisa lá de dentro, mesmo o jeitinho, já tem, assim. Dá pra perceber. Ah, e é é muito, muito. tem muita coisa que ele... Parecido comigo, com ela, tem bem meia meio mesmo. E vocês têm algum cuidado, assim, em relação à exposição dele? Como é que funciona? Tipo, ah, não ah, posta isso, não posta aquilo? Eu, eu tento demais não postar muito, mas... Uma coisa também que você que tem, você tem filho, você vai entender. Tem coisa que eles fazem que, tipo, não dá. Ele quer mostrar, né? <laughs> não, não dá pra não mostrar pra ninguém. Eu, não dá pra se contentar e mandar só no grupo do, da <laughs> família, dos amigos ali. Então, é umas coisas que enche os olhos assim da gente de orgulho. E, e a, a, às vezes a gente acaba postando, mas o, o, os cuidados que a gente tem Mas, assim, não, não divulgar onde ele estuda, sabe? Não Bastante postar quando ele né? tá com o uniforme da escola, essas coisas, não. Por segurança. É, apesar de que é uma escola super segura um local super seguro mas assim melhor Opa. garantido que remediar né sim, sim exatamente tá certo. Eu, eu, não, eu ia perguntar em relação a você quando você era criança desde quando você você sentiu essa paixão pela música assim desde sempre é não sei também de onde veio isso assim não tem nenhum músico na minha família ninguém toca nada lá ninguém Caraca. canta tem só um primo meu bem distante que é até, ele é até professor na, na Faculdade Federal lá do Rio Grande do Sul de música. Mas a gente nem conviveu. É, desde criança, eu era, sempre fui fascinado em instrumento musical. Passava em loja de, de instrumento, ficava fascinado mesmo em microfone. Sempre era apaixonado em microfone. E, a qualquer... Então, a sua mãe é de Goiânia e seu pai é do Sul, é isso? Não. Sim, minha mãe é de Petrolina de Goiás, é bem pertinho de Goiânia. Ah, entendi. Mas tá. os dois se conheceram em Goiânia. A minha sogra conta que tinha aqueles microfones de carro da Pamonha e que ele ficava falando igual locutor no microfone de carro da Pamonha. É. Uhum. Mentira! Quando eu era criancinha. Era... Tudo que, tinha, que envolvia microfone eu era fissurado, assim. Tudo, tudo. E se fosse sem fio, então, eu ficava <laughs> louco. Mas cê, a sua voz já tinha. Você tipo chegou a fazer aula? Brincava de, de canto? locutor, essas coisas, sabe? Tudo uhum. que envolvia isso eu era apaixonado. Mas você chegou a fazer aula ou não? Você desenvolveu de sozinho. canto? É. Eu fui estudar depois que já estava cantando, né? Mas a aula de canto para poder cantar lá atrás, não. Depois que eu comecei a fazer show, que eu comecei a ir atrás de entender como é que funciona para não ficar louco, para cuidar mesmo, mas por cuidado uhum. mesmo. E claro, melhorar. Mas assim, não fiz aula de violão para uhum. aprender do zero a tocar. assim. E a composição? Quando que você entendeu sempre que você gostei compunha, também. Assim? Desde criança sempre gostei de escrever texto, poema. Sempre fui muito. Des, mais de, de escrever do que de falar e e aí quando eu comecei a aprender a tocar violão fiz junto as duas coisas e Deus comecei a compor mede. com 15 anos gente. com 15 anos eu, eu fiz a primeira música com 15 anos mas foi virar uma fonte de renda assim com 19 18 19 anos mas então como é que você entrou nesse meio porque como você não tinha ninguém na família né tipo você chegou para seus pais e falou gente fiz uma música Fui fazendo amizade. Um cara que, que, que... Eu falo muito dele. Um cara que me incentivou muito. Um amigo meu chamado Santorini. Na época, ele dava aula de violão. Obrigado. Ele dava aula de violão e ele era meu vizinho. E aí ele me ensinou a tocar. Ele cantava também, compunha. E ele me, sempre me incentivou demais, sabe? Uhum. Me ensinou muita coisa. Ele fazia shows também. É... E, então, assim, foi a primeira pessoa que... Que eu tive esse contato, assim, sabe? De... de, de... Que me incentivou e me ensinou muita coisa. E aí, depois, fui conhecendo várias pessoas. E foi indo. Foi, nat... foi bem natural mesmo. E antes de você cantar, você já tinha... Algumas músicas suas já tinham estourado, né? Tipo, com voz de outras pessoas, outros cantores. Sim, sim. A primeira música que tocou bastante foi Modão do Ido. Que a Maia gravou com Michel Teló. E quando vejo, já tô ouvindo uns modão doídos, sofrido. Depois dessa teve várias outras. que Aí a galera começou a procurar o trabalho, né? Depois dessa teve o Transplante, que a Marília gravou com o Bruno Marrone. Aí depois veio Bem Pior Que Eu, Bye Bye, O Bruno Marrone chegou gravou na época três músicas no DVD deles. Praticamente todo mundo já... Todos os artistas, praticamente todos dessa época, assim, gravaram música minha nessa época que eu tava compondo. Eu vivia para compor, era de segunda a segunda compondo. Eu fazia duas músicas todo dia, era, sentava para trabalhar, pra mesmo. trabalhar pra mas, mas de onde mesmo. vem a inspiração? a da Recaída, você... do Gustavo Lima, nessa Caramba. época. E foi, foi tudo acontecendo muito rápido, assim. E aí quando surgiu, um, um, quando eu, eu julguei que era o um momento, eu peguei o dinheirinho que eu tinha ganhado com a composição, um pouco, né? Do que eu tinha ganho ali... Gravei o DVD sem empresário, sem nada. O primeiro DVD, que é o DVD da Dois Enganados. Uhum. Ele acho que tá na hora de, de gravar alguma coisa minha. Aí gravei esse DVD, graças a Deus, a galera abraçou bastante. E teve alguma música nessa época que você fez, né? Que você compôs, que você falou: não, essa daqui eu vou guardar para mim. Ou Nesse primeiro ia... DVD, quase todas são minhas. Quase Sim, todas mas são minhas. Vou... Foram, foram músicas que eu fiquei as... Guardando esse tempo. Guardando te... ah, tá. pra poder fazer esse repertório. Acho que eu tô falando meio longe. Aqui. Ai, agora, <laughs> tá... Ah, tá, agora tá. Antes tava, agora tá bom. Nesse primeiro DVD. Aí, conforme foi. No, até no segundo DVD tem bastante coisa minha também. Aí, quando começou a fazer muito show, eu reduzi muito a composição. Parei um pouco de gravar coisas minhas por não estar tá compondo mais. Mas tem até músicas. Inclusive, vou, vou gravar um DVD agora em outubro, dia 22, lá em Fortaleza, aproveitar pra convidar todo mundo. É. é tem Não, músicas é dessa época. Esse é o DVD mesmo. E vai ter ao Vivão também, dia 12 de novembro, em Goiânia. É o Vivão é um projeto de regravação que agora é, virou um evento. né? A gente uhum. divulgou até ontem no meu Instagram, virou um evento. Agora a gente vai levar esse evento pro Brasil inteiro. Uma vai festa, vai ser tipo um um label, assim? uma label, Entendi. um show diferente. Três horas de duração, com outras Ai, atrações. Animal. Vão ter as nossas músicas, né, de, de carreira, dos DVDs, e vai ter praticamente todas as regravações do Alvivão também. Vai ser um, um negócio bem bem diferente do show comum que a gente leva. Então, a primeira a primeira vai ser. De, eu nem, ela sabe a data e eu não sei. <laughs> é sobre... dia 12 de novembro. Em Goiânia. Em, em Goiânia, Goiânia, vai ser o primeiro Alvivão. E a gente pretende fazer vários aí pelo Brasil. Calma, a gravação em Fortaleza vai ser em que mês? É, a gente misturou os Nossa, assuntos e ficou um pouco é. confuso. Gravação de DVD, músicas inéditas, em outubro, dia 22, em Fortaleza. Tá. E o Alvivão, a partir de agora, é uma label. E a primeiro, o primeiro show do Alvivão vai ser em Goiânia, dia 12 de novembro. Aonde lá em Goiânia? Vai ser na Arena Multiplace. Arena Multiplace. Tudo gente. E aí como vocês é que estão faz convidados. Ah, Obrigada. Vai é, ser bem bem legal. Como é vai que? Vai ter uma atração. Ainda não posso falar. Ah, né? A gente vai divulgar essa semana, spoiler. né? Spoiler. Então vai fica ser, lá, fica olhando ser, o Instagram dele que, que ele vai divulgar. É eu acho que nem você não sabe. Né? Fala que? agora. Vai ser, vai ser incrível. Nossa, vai tô curiosa. Eu, eu amo o vivão, porque é aquelas músicas bem nostálgicas, sabe? Uh -huh. Que ele modou. Você tá uma obra aqui do lado parece? Ah, o né? Ai, podia falar isso? Não. Nossa. Ai, Ai Gabi. Gabi. Isso é. O povo sabe. Não. Ah, tá. Tipo, nossa. Deixa eu o duro é que a gente já falou uma coisa, tá? A gente já falou aqui várias vezes. Que você mora aqui próximo. Ah! Tá vendo então que tá bom que a Gabi é, foi. É. Não foi dada sozinha. Agora, deixa eu perguntar uma coisinha. Já tem composição assim pra. Como uma musa inspiradora? Eu não tô compondo tanto. Esses dias eu sentei para compor, fiz uma música pra ela. <laughs> você ela já sabia? Já... Então, é esse assunto ficou meio voado assim na minha cabeça. Porque quando a gente voltou de falou isso? quando a gente voltou de Noronha, ele falou assim: Ah, eu comecei. Em algum momento ele falou: ah, Eu comecei a escrever alguma coisa inspirada na nossa história. E você não lembro. Só que ficou por isso mesmo. E aí depois ele sentou com uma galera pra compor na casa dele. Só que pra mim, esse rolê na casa dele era uma outra coisa. Que essa que ele escreveu de Noronha tinha ficado. E aí depois você deu uma entrevista. A gente nem teve tempo, eu queria te perguntar isso. Aí ele <laughs> deu uma entrevista... perguntar que ao vivo? E falou que é a mesma que tava continuando. Eu falei, gente, o negócio tá, tá assim? Eu fiquei <laughs> sem entender, amor. Vem aí, então. Como, como que é isso? É, eu fiz, assim, eu não sei se eu vou gravar, claro. Grava é, a, a, a distância uhum. entre. A distância não, tipo, entre... se você não for gravar pra lançar, grava pra eu ter. Grava. Ah. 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 A distância <laughs> entre a gente fazer uma música e até gravar, isso é muito, muito. Né? Entre você pensar se vai ou não vai gravar aquilo ali é, é bem. Uma distância longa, né? Eu não sei se eu vou gravar, mas a música ficou boa, ficou bem boa. Sério? Eu te mostrei já, inclusive. Você me mostrou um <laughs> pouco da letra no, nas notas. A música mesmo, não. Eu mostrei amor. Fala uma frasezinha ah, é um... que tem assim na música. Ah, eu sou eu sou tímida. Nossa, ah. eu sou tímida. <laughs> a gente fala pra amiga. Ué, eu não tô sabendo. não tô Ué, lembrando ele que ele, te ele te me mostra... mostrou. Eu não tô lembrando. É foda. Ô, Gabi, a música é pra você. Ô, Ai, meu Gabi, Deus. É, não, eu lembro que ele me mostrou nas notas. Um a rascunho. música chama de 0 a 100. Chama Já de zero a, a música fala frente. assim, não, você fez meu coração acelerar de 0 a 100 em 2 segundos. Caraca! Fala mais ou menos isso. Eu ah, tava <laughs> as duas aqui, né? Bem apaixonado. Ah, <laughs> amor, amei, agora eu lembrei. Ah, agora <laughs> vou ver a memória aqui. Ai, gente, a tá que vocês estão vendo o que eu falei lá eu no começo que agora conhecendo ela eu entendo que ela nem sabia que me que se me seguia ou não seguia agora você tá, tá desculpado né? totalmente não, desligado para ver mundo. que não foi de propósito não, agora tá de que ele bom, falou tá o perdoado. nome eu eu lembrei <laughs> tá perdoado. Oh, mas como você faz para tipo saber que a... qual que é o seu feeling de entender que a música vai dar bom ou não assim você tem alguém que você manda algum processo tem algumas pessoas que eu gosto de colocar para ouvir mas no fim das contas ninguém sabe o, Ninguém sabe a, a, a fórmula, né? não seria muito fácil fazer sucesso. Mas a gente. Eu vou pelo meu gosto pessoal mesmo, do que. Às vezes tento gravar papos que eu ainda não falei. Um, buscar papos diferentes, melodias diferentes, é papos? né? Do que. O papo da música, tipo história A ah. história da música é. Uma história diferente, uma palavra diferente, uma expressão que marca, alguma coisa assim. Sempre busco isso. E se, sempre tentando levar a mesma verdade musical que eu trago desde o primeiro disco, né? Que para quem escuta minhas músicas sabe que assim fala mais de sentimento, né? Tem bastante música bem sofrida ali mesmo, que eu sempre gostei de cantar isso. Uhum. Então assim, sempre tento manter essa essência desde o primeiro trabalho. Às vezes a gente dá uma fugidinha, faz uma coisa mais comercial, outra porque o mercado exige isso da gente, mas eu sempre tento puxar para para pra isso. É porque tem a quem tá pegando. É, esse é um exemplo, a música Sons é lá do Chico. Do Chico Nossa, também. Nossa, gente. Agora tem que Chico mudar. Se do... Júlio, se tu do... quiser. <laughs> Véi, do nada, Foi tô lá cantando Chico. Foi ela que falou hoje? Foi, ela que falou. Tá falei. todo mundo falando dessa música, eu ainda não escutei. Top 1, um, tenho... né? Nossa, ela é tem muito gostosa. Maravilhosa, muito gostosa. Ela é muito gostosa. Só que gostosinha. tem o nome do Chico, que é o boy dela. Parece que a gente tá dando Parece ideia tá... no boy dela, entendeu? <laughs> e, e, a, e a primeira Chico... palavra. que Dá até que uma vem... pesada na consciência de escutar, é. não pode cantar, só escutar. E a primeira é. palavra que você fala é Chico, se Tipo, você você fala. Já viu o Chico? Deu tão certo esse nome com a música né? eu escutei. bem por alto esse trabalho dela, mas ficou bem, bem, bem foda, né? Nossa, Ficou demais, a gente amou. Imagina gente amou. se fosse outro, não ia dar É um essa que é aquela pegadinha som. mais MPB? É, chico. é. E é, eu acho que é. E eu não nessa... sabia que era pra ele. Depois que eu fui ver o nome dele, eu, cara, é pra ele mesmo. Fiquei chocada, gente, falei, que ele foi o Chico. chico. É. falei, cara, ele chama Chico. E eu acho que ela fez essa pegada da música porque ele gosta, né? De bossa nova, de MPB. Então acho que foi mais. Não, que coisa mais linda. Eu fofo. amo isso. Não, a música tá Nossa, linda. O que, é que você ama? Não. MPB, ó. Já. Tá vendo, né? Faz uma... Já fica prestando atenção, viu? Pega, Deus, pega tá Não, mas é eu... a letra. Tô... <laughs> não, mas eu... O... As suas composições são histórias que você viveu? É mais história sua? Ou é... Você ou é... imagina uma história na cabeça e escreve? Não, tem coisas que eu... Há várias eu já vivi. Mas não dá para viver tudo também. Senão, tava ferrado. É. Às, Às, Às vezes é história de amigos. Histórias que eu vejo a galera vivendo. É... Vai, varia bastante mas as, as, as que eu mais gosto são geralmente as que eu, as que eu vivi uhum. acho que sai com mais com mais verdade sim mais propriedade é verdade sim. e um fit que você quer muito fazer sim aí ah, ah, vou eu já muito. realizei muitos sonhos assim em relação a fit sabe é... Mais um que eu tenho muita muita vontade de fazer com o Luan que é um cara que me inspirou pra caramba já, já até sei quem você vai falar. É, ele já Gustavo. mandou abraços aqui pra Nossa, você. Sim. Gustavo Mioto, meu irmão. Ele, ele falou deve que tá alguma, assim, coisa acho... cabeça, Aí... alguma coisa na sua cabeça, alguma coisa Ah, tá. O Gustavo ele não aceita que a cabeça dele é muito maior que a minha. E eu tô aqui a hora que ele quiser pra gente medir. Nossa, eu quero. Tô favor, aqui a hora que ele quiser. Isso, Tranquilo. Ele falou que vocês tinham demorado porque você não tava passando a cabeça na porta. <laughs> Que tinha travado a cabeça no elevador, mudou Ai, meu coisas. pai celeste, apenas. O Gustavo, a gente tá conversando pra gente gravar no DVD agora, mas ah. ele tem show no dia. Então, Ai, não Gustavo. sei se a logística vai encaixar. Tomara que encaixe. Vai encaixar, ah. sim. A já, gente encaixou. já Já conversa de gravar junto faz muito Pô, tempo, sabe? Que a gente tá esperando. Tomara que dê certo. Nossa, Dep é Depende mais dele do que de mim, viu aí, Gustavo? Ih. Fica a dica aí. Faz o corte aí, galera. Manda para ele. Por fala favor. pra ele me responder logo aí se ele vai ou não vai. Eu tenho a gente tem que escolher a música. A gente faz a prova viva de qual cabeça maior. Pronto. Pronto. No meio, do, no meio da música. No meio. Se ele for do DVD. Você já tem a música, então? Ah, tem várias opções, né? Se ele falar que vai mesmo, aí a gente vou mostrar para ele, a gente escolhe junto. Ah, entendi. Tudo. Você tem várias músicas. Mas se não sair agora, esse feat com certeza vai sair também. Vem aí. Mas, Mas, calma, certeza. calma. Você tem várias músicas da manga, então, assim, pro DVD, tipo. O pra... repertório já tá quase, quase 100% pronto já. Tá, e aí só, você só não sabe quem vai entrar em qual música, é isso? Isso, exato. Mas, mas já vão tem ter algum? outras participações também. Ainda não posso Até falar não. porque a gente tá esperando a galera confirmar a questão de logística também, mas vão ter outras participações também. Ai, querida. Vai ser aqui. bem legal. Gabi é uma delas entrando no meio da música praia aqui, ó. <laughs> dançando e tal. A dela não pode faltar. Daqui. Já divertindo sei, swing. Mano. Tá em alta, eu vi. Praia tá em alta. Vai ser na praia mesmo? Vai ó. Vai ser, Já, já pensa. É. Verdade, né? é. Oh, vem aí. Vamos fazer um. <laughs> Quem é mais? Vamos. Quem, é Quem é mais do casal? Será que tá pegando muito? Agora sim. O que você tá comendo? Putz, o pior é que aqui, aqui tudo faz barulho, barulho, né? Gente, é verdade, faz barulho. Eu, eu tô pegando meu olhar. celular pra ver o negócio aqui. No... <laughs> pra pegar as eu <laughs> eu já no... já vi Decore, Você já viu aqueles Bruna? vídeos no TikTok que a galera... Agora a gente vai, vai descobrir como... se é verdade esse negócio ah, de ser é parecido ou não. SMR. Eu amo. Não, eu não, eu não eu amo. Eu fico parada eu naqueles amo. vídeos. É mas... sério? Às vezes me pega É eu Tem aflição, dá vontade de falar, para, velho. Aham. Pela aflição, eu fico lá. Vamos lá, então? Começando, quem é mais como casal? O Tipo quem é mais provável? É. Hum. Quem é mais preguiçoso? Eu. Não, mas é que você trabalha tanto. É. Pode ser. Mas Pode. tem que trabalhar. Não tem quem Não. é mais medroso? Medroso? É. Nossa. Difícil. talvez eu. Quem então. gasta mais? Murilo. Você Jura? gasta com o quê, Murilo? Ah. Tudo, que... O que der vontade, ultimamente. Remédio. <laughs> <Hã>? Remédio? Remédio. <laughs> é, roupa, é carro, que... é. Avião, Mentira que é... você é... tem aquele negócio de que, que você treina. leva necessidade de remédio no lugar O quê? Uma só não. Aqui você. Minha filha, assim, a mala eu pode faltar uma no só avião, saltar, eu deixo uma no meu carro. Uma, uma na mochila. Hipogondríaco. Eu sou um pouco. E tem tudo. Tudo que precisa Preparado, é assim que fala, né, gente? É. É. Ah, que você é assim também, As né? pessoas tomam mais do que eu. Ah, nunca tem. Sempre que a gente tá assim, ó eu, cara, tão, outros, eu uh -huh. tenho. Mas quando tá eu certo. vou tomar, não tem. Quem é mais emocional? <laughs> Nossa, o Murilo é muito emocional, mas eu também. Nós dois, é. Os, Os dois. dois? Quem é mais reclamão? Eu, Murilo. sem dúvida. <laughs> Quem dorme mais? E... Você, porque Quando ele não Quando pode, é, ele, né? Mas é. normalmente dá, eu. Se fosse, tivesse o mesmo tempo sobrando para dormir, eu dormiria bem mais é. que ela. Quem é mais dramático? É ela. Ah, eu. <laughs> Drama puro. <laughs> Quem é mais engraçado? Eu sou mais solta, mas o Murilo é mais é. engraçado. É mais... Você ah, é mais tímido? Aqui ele tá tímido, mas tipo... Ele é engraçadíssimo. <laughs> Quem é mais viciado no celular? Eu. Olha, ele é. Ah, Ai, gente, pai. é meu trabalho. <laughs> eu adoro que é meu trabalho. A gente tá aqui, ó, rolando o Instagram, né? É meu trabalho. A gente tá pesquisando o trend. Ele é, amor. É, o que, é que você tá, tá fazendo? É muito importante. Eu tô trabalhando. <laughs> Nossa, é terrível é terrível. Quem paga mais mico em público, assim? Eu. Com toda eu a certeza. Eu não queria responder isso, não? Deixei pra ela. Como que você não vai pagar, mico? Você é tímido? Eu acho que é, que é você. Também. Eu sou. <laughs> Ele não queria falar que era você, entendeu? Exatamente. É você falar. Quem? Mas tudo bem. come mais doce? Eu. É. Nossa, com certeza. Com toda a certeza da vida. É, sou muito também. formiguinha. Quem é mais estressado? Eu, mil vezes. É porque <laughs> dorme pouco. Quem é mais sou romântico? romântico? é dois. Mais dois. É, você é mais para um lado, eu sou mais para o um é. outro. Agora não é mais quem é mais, é quem falou eu te amo primeiro. Eu. Ai, ai, como na foi? ida do pedido de namoro no avião, e saiu muito sem querer, tipo, sem querer real. Só saiu. Só saiu. Como que foi? A gente tipo, ia beber o vinho assim. Não lembro. Tipo, como que saiu sem querer? Foi. Em qual momento? Foi bem espontâneo. Eu falei assim, eu te amo. Aí ele falou o quê? Aí eu me toquei do que eu falei. Ai, aí Eu amo, gente. Eu amo essas brincadeiras. Não Foi assim. Começa. Aí eu falei. Só que eu pensei assim, caralho, eu falei, te amo. Eu falei, é isso mesmo, te amo. E você ficou em choque? Obrigada. Ah. Ele falou assim: eu também te amo. Ai, lindo. Mas você não tava vendada então, né? Nessa não, hora não. Foi bem Na hora no início, não. assim. A gente entrou no... Imagina, não, fala, não. eu te amo, não nem pra ver a reação da pessoa. <laughs> Ia ser uau Mas ele ficou tipo assim, o que você falou mesmo? Isso aí que você ouviu. E <laughs> vocês têm um, um tipo, um, um nomezinho, assim, que vocês... Como chamam? vocês se chamam? Não. não. Amor, Amor mesmo. Amor. E vocês falam de vozinha? Eu só, assim. às vezes. <laughs> assim, bem... Assim. O <laughs> Brilo, ele é sério pra isso. Às vezes eu falo de vozinha e ele... Já deu, né? <laughs> vamos Sou chegar pra chuca. aqui. Me Opa, você pega o. Pode girar pra gente, feliz? Eu amo que ela. Antes de você apertar, ela já tava aqui, ó. Pego. <laughs> Eu não Depois o que, que você pediu? Quando mas... você veio, não tinha nossa roleta. Tem Agora sempre? Temos uma roleta. Oh. Pode girar. -ra -ra. Cada um gira uma vez. Que legal! Abu é encarregada oficial de pegar essa roleta, tá coitada. Eu já treinei Tá, braço, com, braço. É tá com, com braço. Vai, gira. <laughs> Tem uns negócios bons, <laughs> Gira. Vai primeiro. Nossa, não. Ué, torça e. Gente... Nossa, não. Vai dar Nossa, oh. que vontade, nossa, Gabi, de girar esse negócio. Nossa! Lá, não, Gabi, não. <laughs> gente, foi a minha girada? Não. <laughs> Eu não sabia que era um pouco pesado. Ah, tá bom. Então tá bom, você vai ter que gravar duas assim. Ah, pra ela é fácil. Tem que fazer isso agora? Pra é fácil, não. Não, é do depois. O que cair? O que cair, sim. A da do de Tok é depois. Ah, tá. Uhul! Mas a gente sempre esquece. A gente não pode esquecer. Vai, gente. Forte, né? Eu tenho muita vergonha dessas coisas, acredita? PlayStation. A gente podia colocar um PlayStation aí. Gosto muito dessa. Mostra não, um pô. talento que ninguém sabe que você tem. Rapaz! Ajuda, Gabriel. Tem, um tem. tem um bom, tem um bom, tem um bom. Mas é porque tá no YouTube, não tem como. Não tem um vídeo no YouTube. Eu tenho um talento. Meu pai. Pô, não tem como mostrar aqui agora. Eu uh. quebrava telha com a mão. Cinco telhas, uma em cima da outra. O quê? <risos> <risos> telha, telha? Aleatório demais. Sabe aquele povo que faz aquele <laughs> <marido. risos> Será que se eu mostrar assim, dá pra ver? Dá. isso Não, não, não. Vamos pegar telhas pra fazer aqui agora. Demonstração mostrar vivo. viva ao vivo. Amigo, Deixa eu, ver eu acho que eu tem mais isso coisa. Que tem é. mais coisa também. Não é porque esse é o mais Ah, mas tem um mal. que você pode fazer aqui, que é bem engraçado. Posso ah, te falar se tá. que você quer fazer? Não. Você não, não vai, vai querer, aqui não. então tá. Olha que aleatório. Um talento que. Ah, entendi. Ele deve imitar alguém, é isso? É isso? Ele imita alguém? Ah, tá. Eu tento. Então, melhor não, melhor desse. Não, ele me. Imi... Não, Cadê? mas é imitação de mão. É fechada boa. essa câmera é nada, aqui? Ó. É, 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 essa é câmera é. Paia, não. Esse vídeo aqui. Murilo quebramento. Gente, não é possível. É muito aleatório. Tá, aumenta isso, o brilho, se é, é a palavra. Aumenta o brilho. Eu acho que não vai dar pra ver. Eu, eu também acho que não. Gente, a salva tá azeda, né? Eu tô achando uma delícia, a gente tá comendo quase todas. Né? Eu comi uma <laughs> e tava azeda. É porque essa uva verde, ela tem um, um gostinho diferente. Dá pra ver aí? Calma aí, o brilho tá no máximo? É porque acho que é o... a película da é daquelas película. que é meio escura. Ah, que não dá pra ver. É, enfim. Alternando eu quebro o telho, gente, gente. Quebrava. Não, não, não do do Mas calma aí, de onde surgiu as telhas? Do nada? Eu fazia luta, quando eu era mais novo. Ah, legal. Tá, aí, eu quebrava o telho com a mão. Botava cinco telhas assim, ó. Cinco ou seis. Aquelas telhas de de... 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 De barro mesmo. De barro? tem uma técnica? Ah, acho que é um talento que ninguém sabe. Gente, eu tô é, pensando, é se, essa, se esse negócio tivesse saído comigo, eu não ia. Saber. Eu que, qual o é um talento que ninguém sabe? Gente? Um talento também que eu tenho, que pouca gente sabe, ó. Você mexe a orelha, Não, Acho que eu perdi esse talento. Deixa Tanto ver. tempo que eu não faço. Deixa eu você. Vai, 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 vai. Que vai, talento mexe? Olha lá, tá mexendo. Mas quando a gente. Você dá conta? Tá mexendo, não. Deixa tá vendo? É um, tô um talento. Da... É um talento. É um talento mesmo, não dá. Ba... É porque eu pensei quando. Nossa, não, não não vocês têm que girar jeito. também. O que vou... é? Peraí, vai. Tá, mas já dá. Olha, é. Puta, eu tenho um talento que eu queria fazer, mas acho que não vai dar certo. Que é virar ah, não, olho, não, não. Eu não. também tenho. Esse talento eu também tenho. Nossa, não. isso é bizarro. Não mas faz não. E eu fazia talento, isso né? na não faz escola. Faz... Ficava assustando todo não, mundo. Eu, sei. Sei. eu já sei o meu talento. Não faz isso aí, não. é muito torto, olha, ó. Caralho. Ele quase tira 360. É verdade. Muito flexível. Todo mundo faz alguma coisa aleatória, Calma. né? Incrível. essas coisas aleatórias também que eu viro minha orelha, olha. Que? Ela é descolada. É que a minha é colada. Todo mundo tem alguma coisa você muito não aleatória. Eu tenho né? um erro de fábrica, um defeito de fábrica. Minha orelha é colada, não tem a voltinha. Ó. Nossa, amiguinha. É e eu também gosto de mexer nessa partezinha da orelha. E o Murilo também gosta de mexer na orelha. E olha também. aqui, as é duas, duas bom, são, gente. As duas são coladas. Parece que você fez aquela cirurgia, né? De, tipo, deixar a orelha assim. Foi, nasci assim. O que, que foi que ele tá vendo Eu? Eu achei que, que... Ah, <laughs> falei, então, <não> me ajuda". <laughs> Já mostrei. Não pegou. É interessante. Tá, vamos pegar as perguntas da galera, então. Ô, <laughs> amiga, conta dos seus projetos também, Murilo. Contou os projetos dele. Ai, foi pouquinho. Meus projetos, Verciane Swim, tô muito, muito, muito focada na marca, assim. Agora Vai, vai tá... expandir assim? Sim. Uhum. A gente tá escalando nossa produção, que é aumentando nossa produção, pra gente dar um passo a mais, que é. Depois que der tudo certo, a gente conseguir produzir em grande grande escala mesmo, a gente ir pro atacado. E aí depois disso assim, eu tenho muito sonho de abrir loja física. Tenho muita vontade de ter no Rio assim, mas eu tenho mais vontade de ter pontos, exemplo, uma lojinha bem metaverso assim em hotel, aeroporto, nesses pontos bem estratégicos, sabe? Tipo, mas primeiro parte, a assim. gente é, mas primeiro a gente quer vender no atacado, eu tô bem focada nisso. Atualmente só vende no site. Atualmente só online. Tá. Só online mesmo. Entendi. E assim, a Versão Swim é meu foco, mas sem deixar a minha publicidade de lado também. Eu tava com uns planos bem fortes de, vo de voltar a estudar teatro, porque eu queria muito, mas deixei um pouco de lado, não voltei ainda. Tenho muita vontade de voltar, mas tô mais focada na publicidade agora e na Versão de Swim mesmo. Gente. O teatro você fazia. Eu fazia Wolf lá no Rio. Verdade, eu lembro, Só que aí que veio falou. a pandemia, eu parei, eu comecei a trabalhar muito, e aí eu não, não consegui ainda, não consegui fazer muito teste como eu gostaria. Isso é uma vontadezinha que tá meio adormecida hum. aqui dentro, mas ela existe. E o ano que vem é o carnaval, você vai desfilar de novo? Sim, vai. se Deus quiser, sim, tá nos planos. Já começou com então, preparativas? Assim? Começa em outubro, assim, mais ou menos. A gente começa a se preparar em outubro, mas janeiro, que é o, o foco total mesmo, depois do Réveillon. Você fala um... disso, né, praticamente. É. No é um é que assim eu pego uma imersão né sim é depende de cada um né tem gente você podia que pode me ensinar a dar uma sambadinha né amor eu também tô aprendendo esse aprendendo. é o rolê porque eu fico muito dedicada ali né eu gosto de dedicar mesmo a alguma coisa que eu tô aquilo que eu tô fazendo então eu fico Imensa e você sabe que você não vai ter... você vai ter que ir nesse dia ver ela na Avenida né você vai ter que Com bloquear a sua sim. agenda e, não, um jeito, não né? e carnaval tem muito show Mas... né muito show. Vai não, hoje eu não vou. Não, vai ter que marcar o show no Rio no dia, não vai ter jeito. É vai verdade. Vai ter um show lá no Carnaval do Rio também. Tomara que, que seja no mesmo dia. Já Tomara. vai ser. Já avisa a equipe. Ó, <laughs> oh, gente, eu vou pegar as perguntas aqui, tá? Por isso que eu vou pegar o celular, galera. É, gente. A gente avisa o que o povo fala: olha lá. Sai os cortes, o povo olha lá, elas estão no celular? Ah, não. Sério. Ah, não. Como tá salvo o contato do outro no celular de cada um? Boa pergunta. Amor. Amor, coraçãozinho. Ah. No primeiro passo foi ele colocou Gabriela no coração, eu coloquei o Murilo no coração. <laughs> Aí, segundo passo, amor, no coração. Nham. Como tá o do Júlio no seu? Tá Ju. em E um coraçãozinho. Ah. É, sabe por quê? Tava amor, só que toda vez que eu ia passar pra alguém, o povo pede muito. Ah, passa contato do Júlio, passa contato do Júlio. Aí, Aí eu, eu ia passar, tava amor. Eu falei, Ai, vou voltar Aí pra não ficar Júlio, uhum. né? Hey, Ju. Ju. O, meu, o meu Tabala mesmo. o apelido do, do Felipe. Não. Co um defeito e uma qualidade que enxergam no outro. Defeito e uma qualidade? Ai, gente, começo de namoro, vocês pedindo defeito sacanagem, é sacanagem, né, velho? que ele sai brigando aqui? É, o fala só qualidade. <laughs> o ronquinho nem é defeito, mas pode ser, vai. Ah, viu? Vou falar isso porque não tem outro. Ah, amor, para. <laughs> fala, fala. -me. Eu tô pensando no seu também. Não. A gente é muito parecido, então, assim... Quando você é parecida também, você não tem muito o que reclamar da pessoa. Sim, né? porque <laughs> é falta contra você. É. Mas qualidade, a, a qualidade principal dela que mais me chamou atenção foi aquilo que eu falei: o comprometimento com o trabalho, com as coisas que ela se propõe a fazer. Não. É muito comprometido. Eu não sei se isso é um defeito, mas o Murilo é muito metódico, assim, sabe? Muito certinho, Bastante com o horário, mesmo. com coisas, sabe? Um horário não muito. Aí, né? às dormir, vezes, eu... quando sai um pouco do controle, ele fica, tipo, muito metódico. Como assim precisa ser se é um defeito? Isso é metódico. metódico. Tem que demais. contar oito horas de sono. Senão, o mundo. Ah, isso é o, quando bom, é verdade. Tá show. <laughs> assim, eu só durmo com dois travesseiros. Mas isso não, isso não é um defeito que ser um também amigo. tem um travesseiro é mais qualidade. fino na cabeça. Ah, e o outro nas pernas. Olha, a cabeça, Exato. a cabeça. Um travesseiro mais fininho aqui, e um nas pernas. Mas você Ai. já viu aqueles grandões? Nossa, esse é bom. Nossa, é bom. É. Esse é bom. Mas isso não, defeito, também é uma qualidade, né? Amor? É muito certinho cabeça. com as coisas. E qualidade, nossa, é tantas qualidades, mas eu acho que é o quão o Murilo se coloca no lugar do outro com uma facilidade muito grande assim, sabe? Muito empático, Como, empático muito, muito mesmo. Às vezes ele prefere fazer pro outro e se contrariar com aquilo, mas deixar o outro feliz, sabe? Não! As duas, Não, Gente, eu, eu quero pedir um compradas da, da gente fazendo. Ah, ah, ah. Ah. Mas eu sou, tímida, eu sou tímida pra falar. Pegar isso, mais. Pegou, amiga? Peguei aqui. Perguntaram como. Ah, pra você descrever, quem é a Gabi e Verciane hoje na, na sua vida? E vice-versa. Tipo, quem é o Murilo na sua a vida? Ah, Gabi é minha parceira, eu falei isso pra ela essa semana. Fazia tempo Meu que a gente fechamento. tava. Fazia tempo que a gente tava. Tempo, né? <laughs> Sei lá, três dias que a gente uhum. tava longe, falei tô sentindo sua falta viu cheguei em casa ela não tava assim aí foi, foi bem ruim ela é muito parceira para tudo assim tudo que chama para fazer anima sabe eu acho que isso é muito importante num relacionamento você ter um um cúmplice ali mesmo sabe eu acho que é bem isso é uma, uma frase ah, que que... É pra você descrever. Pode que ser uma que palavra. Quem é o Murilo ou... pra você? É minha segurança. Em um Porto Seguro, assim, eu me sinto muito segura mesmo quando eu tô com ele. Pode ser qualquer lugar que eu vou estar, tipo, bem, em paz, tranquila. Ele me traz essa segurança, muito. <laughs> é. Só pra não fazer uma ah". de novo. Um, pergunta pra você, Murilo. Do um fã clube, te amo underline Murilo Ruff. Beijo a todos os fã clubes aí que estão assistindo a gente. Aproveitar pra mandar um beijo, beijo para pra todo mundo, verdade. Um beijo, um beijo faltou eu. <risos> <risos> Murilo, pretende regravar alguma música do seu próximo, do seu primeiro DVD no próximo em Fortaleza? Tô pensando, tô cogitando essa, essa possibilidade. Hum, a galera hum. pede muito algumas aí. Aí tem a Nath, a... É você é amiga. Tô... Nath, Murilo, como você se sente vendo tudo que vem acontecendo na sua carreira? Muito feliz realizado. Acho que profissionalmente eu tô no, meu, no melhor momento até aqui, mas pretendo ir além também. Acho que a ideia é sempre essa, né? Tentar sempre melhorar, buscar cada vez mais público, mais gente que, que, para curtir o nosso trabalho. Acho que é bem isso. Mas estou muito feliz, muito feliz mesmo com, com tudo que tá acontecendo. Aqui, você falou um feat do sonho você não. Você falou? Fala... falou. Falei, falei, eu falei, falei, do Luan. Ah, o Luan, verdade. Aí veio a história do Gustavo. Tá. Perdoa, tá? Depois que. É que... Com um filho pequeno a gente fica assim <laughs> uh, A Mari perguntou Gabi, você tá animada pro DVD? Dê spoiler Muito pro DVD de Fortaleza Muito, muito, muito animada Dê spoil spoiler Que spoiler? Spoiler Fala quantas músicas você tá De 15 a 20 músicas Vai Caraca. ser um palco muito grande também Vai ser o maior palco de, de todos os projetos que eu já fiz até hoje Pra quantas pessoas, mais ou menos, você acha? 15 a 20 mil também. Ah. Vai ser bastante gente. Nossa, enorme? Sim, vai ser grande. Babado. É... Engaja a roof. Eu tô pensando no meu look já. <laughs> eu tô com <laughs> essa preocupação aqui agora. <laughs> nesse momento. Ver se é swim, óbvio, mas óbvio. eu quero com o look. Com o um negocinho. Engaja a Ruf, Perguntou pra você. Gabi, qual sua música preferida do Murilo? Praia, agora, né? Que a gente gravou juntos. Não tem como não ser praia. E depois quando vem a. Quando vier a sua. É, ó. Oh, oh, tem que sair, gente. Né? Me ajuda a cobrar esse evento aí, gente. Até eu vou ajudar, <laughs> gente. Ai, ah, é porque eu adoro música, assim, de casal, de coisa assim, sabe? Gente, eu amo essas coisas. Tipo, quanto mais cafonérrimo assim for, eu mais acho lindo. <laughs> eu também. Eu, nossa, amo muito, juro. Eu adoro. O Engaja Ruf perguntou também. Quem é mais ciumento? A gente perguntou isso? Perguntamos? É ah, não, não, quem é mais, não. Nossa, eu acho que os dois. Os dois, mas eu acho que eu. Será? Eu Ai, é uma beleza sou... muito, né? A mais, não dá. <laughs> gente, pra quem não conhece a Gabi pessoalmente, vocês estão Nossa. entendendo. Se vocês acham ela bonita, ela bonita nas fotos, nos vídeos… É porque vocês não viram pessoalmente, amor. A hora que você vê pessoalmente, é babado. Aí é que você cai não, não pra vê pra trás. acordando, né? Ah, oh, minha filha, como se você usasse muita maquiagem, né? Gabi me respeita. Não, gente, para. Não, é sério, você é maravilhosa. E assim, não é nem a beleza, tipo, de fora. É que você é uma pessoa tão incrível que transcende, oh, sabe? Amiga, a sua obrigada, luz, assim, não é? Que sai, Sim, assim. Muito. Viu? A luz fica eu batendo nos eu seus olhos, eu fico, Jesus. Não, amor, tá porque vindo daí. Nada. Não, a nada. luz é daí que tá vindo, né? Ai, é, não. maravilhosa. Ah, então é isso, né? É isso. Tem mais perguntas? Não. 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 Tinha mais alguma Acabou. minha pessoal? É porque às vezes eu tenho asinhas, né? Eu acho que eu perguntei tudo. Vocês é. pegaram leve demais, gente. Que isso? É, né? A gente é boazinha demais. <laughs> gente, pô, o pô. povo sentar aqui num medo, só porque é ao vivo, <laughs> sério, a gente fala, calma, relaxa. A gente não. A gente é Mas não. não era nem por medo, não, assim. Eu achei muito leve. Tipo de boa, é de boa né? né? Ah, eu amei que vocês vieram mesmo. Eu também amei muito. Que horas é o seu show vocês. hoje? 1h40 no palco. 1h40. É só você ou tem mais gente? Não, vai ter Traia Veia também, que é uma banda muito bacana, o trabalho dos meninos. A gente até gravou uma música juntos, que tá rodando muito bem. Muito o que você gosta? Aí ah, eles, eles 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 tem o show deles antes, é Sim, isso? Sim, vai ser depois antes o deles ser... e depois o meu, um e meio, um e quarenta, mais ou menos. E aí essa semana você ainda fica? aqui? A gente... hoje é quarta. Nada, amanhã já tem outro show e até só para até segunda que vem tem show. Só para no domingo que a gente vai dar uma passeada. Vê o Bruninho, vê o Bruninho. Ah, é verdade. Ah. <laughs> Não, gente, e eu fiquei assim: teve dois dias de show deles? Vai ter dele? Né? Vai ter, acho que mais. Acho que vai ser um dia. Vai ser acho que uns três dias. Não é? É, não, é? Inclusive, acho quando dois. eu vi que ia ter show dele dia 3, eu falei: Meu Deus, o Murilo comprou o dia errado. O hum. Murilo enlouqueceu. Aí eu falei, ah, amor, o show dele é dia 3, eu tenho certeza. Eu tô olhando aqui. Ah, e ele falou, meu Deus do céu. Aí a gente foi ver, tem mais dias. <laughs> fiquei é, chocada. Eu, eu fiquei também, fiquei chocada. Todo mundo, ah, semana dia 10 tem, tem Bruno Mars. Eu falei, nossa, eu sou muito fã. Não, dele. gente, já, já foi, foi o show não. dele. Mas tô... ele é. Sou muito fã dele. Eu tô, eu tô louca pra ouvir. O que, que, que você gosta de escutar, assim, quando você tá. Nossa, eu escuto de tudo um pouco. Depende da vibe. Depende do mood do dia. Sim. <laughs> Hoje no avião eu tava escutando música, gosto. Eu gosto muito de escutar hino, pra quando eu tô querendo dar uma acalmada assim, escuto muito MPB também, quando eu tô querendo ficar de boa. por incrível que parece, o que eu menos escuto é sertanejo no fone, né? Você sente assim Porque que tipo, o sertanejo tipo... já tá no dia a dia, já já acaba escutando é. sempre. sim Mas é quando eu ligo meu fone aqui é mais mais música gospel no carro também. Você sente que, ó, oh, deixa eu te dar um exemplo para ver se dá para coisar na música. Por exemplo, ah, eu tenho que fazer uma publicidade da quem disse Berenice. Aí eu não vou olhar as outras publicidades, já não, porque se eu olho algumas outras, eu fico com aquilo na cabeça. Tipo, eu prefiro nem, nem olhar para eu fazer o meu. Você tem isso com música também? Sei lá, de ficar escutando, às vezes vem umas ideias muito parecidas com Na as verdade, que... quando a gente vai fazer música é legal escutar outras coisas diferentes mesmo, para dar uma uma limpada, dar uma não copiar, né? Não isso. Mas dá uma inspirada, assim, ter ideias diferentes mesmo. Música internacional, geralmente, tem umas melodias muito diferentes, né? Do, do tradicional que, que tem na... Do que no... tá rolando é, por aí, exato. né? É. Então, é, ba é bacana escutar outras coisas diferentes. É, porque às vezes parece que você fica muito diferente. naquilo, né? É. Tipo, nossa, eu vi aquilo, mas eu fico aquilo na cabeça e vai. Aí uhum. não consegue sair. Mas, ah, então deve fazer sentido. Ô, oh, gente, muito obrigada. Obrigada, Obrigado vocês. vocês. Muito muito bem, bom show. Obrigada. Ah, bom, vocês tinham que Mas eu não tento de boa. Ah, eu não vou porque eu tô sem é, estoque tá, de tá. leite, gente. É sério. É sério porque eu tenho que tirar leite <laughs> pra deixar pro Caio, entendeu? Só que teve o casamento da minha irmã, tomou todo estoque, porque eu bebi. <laughs> então eu fiquei muito tempo sem dar leite, sem dar o peito. Aí. Loco, pelo, que susto, por um momento a gente tinha bebido leite. Porque eu, acabou o estoque Nossa, que eu bebi. É verdade. O parecia mesmo, é? parecia É que eu bebi álcool, aí não pode aumentar, entendeu? É, aí até saiu o álcool do, do corpo, amor. Demorou. Deu um delay beber, aqui, eu falei, uai. Como que aí é? bebe? Em tem prática, que esperar um está. tempo? Ai, amiga, eu esperei, eu esperei 24 horas. Ah, tá. Fiquei com medo? Tenho medo, ah, é, E melhor, tem umas, né, umas fitinhas pô... que você põe no leite pra ver. Se ficar de uma corzinha, lá tá com álcool. Caraca! Aí que eu massa. tive que tirar, eu tirei três mamadeiras assim enormes, tipo lá no meio da festa porque o peito enche, né? Então no meio da festa eu parei, fui tirar leite, depois parei duas vezes, aí cheguei em casa tirei de novo. Estava tá dando voltei. muito leite, amiga. Graças a Deus. Que tudo, que aí bom. Aí voltei, aí voltei da festa, é, tipo, sei lá, eu fui, voltei a dar no, no outro dia uhum. na tarde assim, até. E aí acabou todos os meus Ele casa. é muito fofo. Ele, ele é, é demais, Muito fofo. não obrigada. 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 Ele é mesmo. <laughs> gente, muito obrigada por terem assistido. Galera que quiser conhecer a nossa coleção com a quem disse Berenice, tem o QR Code aí na tela, com o cupom QDB, pode delas. Pode delas. Vocês têm 15% de desconto, mais... Frete grátis e um mimozinho. Nas Prefeita. compras acima de 150 reais. Exatamente. Então, gente, conheçam a nossa linha, vocês vão se apaixonar, se encantar. que tá linda demais não mesmo, mesmo, mesmo. Nossa, mesmo. mas é porque é boa mesmo. Não, é muito boa <laughs> mesmo. Pode ficar tranquilo que é muito boa, vocês Confia. não vão se arrepender. E obrigada por terem assistido. Acompanhe a gente no Detal também. E agora, para essa câmera aqui. Obrigada. Ah, <laughs> okay. Que agora aparece todo mundo. Obrigada mesmo. Valeu, gente. Obrigado. Obrigada, eu, assistiu, gente. Obrigado. obrigado vocês pelo Amigo. convite, por obrigada terem a gente. aberto as portas aí pra gente. Ah, Imagina, obrigada, eu a gente. Gostei, e eu, vamos deixar na descrição o link da... O site da Versiane Swim. Ah, obrigada, obrigada, gente. Tudo bem. Pra vocês saberem é o site oficial, eu não quero ir em golpe. É, Comprei Versiane Swim. Obrigada. Comprei o um biquíni e vai no show de biquíni. Vou pedir o contrato. <laughs> Preferência aí. Que aí todo mundo sai ganhando. Melhor. E usando as maquiagens do Batman. É verdade. <laughs> aí fica Beijo, beijo. Tchau. Valeu. Tchau, beijo.